Thank you.
Jogador e olá, jogadora de poker, estamos de volta para mais uma transmissão, hoje uma daquelas super especial, The Venom, 10 milhões garantidos direto do America's Card Room. Eu sou o Guilherme Calil, tenho aqui a meu lado meu querido Caio Brás, Caião, três brasileiros numa reta final gigante daquelas. Reta final gigante, Calil, boa tarde para você, boa tarde a todos, sejam muito bem-vindos. Como sempre, né? Reta final do The Venom, se já viu alguma não ser gigante, Calil? Assim como são gigantes os jogadores que estão nela, né, Calil? Inclusive, a gente teve uma reta final recheada de brasileiros. Teve Gabriel Medeiros, Gerson Braga, Renan Brusque, João Matias. Uma bela... um pessoal com uma bela bagagem, realmente, nessa reta final, que acabaram ficando pelo caminho. Mas três deles conseguiram se manter vivos e vão representar o nosso país na CFT, né, Calil? E vão representar muito bem os três, a gente já sabe, alguns dos maiores nomes do poker brasileiro, entre eles o Neville Costa. Neville Costa, a gente estava discutindo aqui antes do ar, né, Caião? O tanto que esse jogador tem aparecido, fenômeno que o rapaz virou. Além de, claro, logo a gente fala dos jogadores, mas estamos aí, o chip leader no momento é o Time to Reap. O torneio é o The Venom, o stack dele é de quase 300 milhões de fichas, 8 jogadores restantes, 30 níveis e primeira posição levando 1 milhão e 200 mil dólares. Os 8 jogadores que chegaram na nossa reta final já estão garantidos 75 mil dólares. Agora a gente chega aí no chip count dos nossos atletas. O oitavo colocado tem 55 milhões de fichas, o sétimo colocado 83 milhões, sexto colocado é o Raça Negra, o Neville, tem quase 90 milhões de fichas. Depois é o Denis Ramos,
O Gay X2X é o Denis Ramos com quase 100 milhões de fichas. Um pouquinho acima dos 100 milhões está o PH Almighty. Depois, o terceiro colocado em ficha, 124 milhões, é o Bock. O Imo é ninguém menos que o querido Bruno Jardim, jogando aqui da nossa capital Belo Horizonte, com 243 milhões de fichas. E o chip leader é o Time to Reap. O russo tem quase 300 milhões de fichas, Caio Braz. É, o russo tá gigante, mas a gente sabe, tem três brasileiros muito competentes para tirar essa liderança do russo. Inclusive, falando sobre o Neville Costa, né, Calil? Ele que é catarinense, tem 29 anos, e ele joga para um pool. E ele teve um belíssimo resultado no ano passado. O pessoal deve lembrar aí que ele fez three-handed do EPT Barcelona, junto com o Fabiano Kowalski. Maravilhoso. E olha aí os payouts da mesa final, então, Caio. Eu vou te interromper aqui, porque 75 mil dólares para o oitavo colocado, o sétimo leva 99, depois 139, 240, 415 mil dólares é o que leva o bolha do pódio, depois 659, vice-campeão leva 922 mil dólares e o grande campeão levando 1 milhão e 200 mil dólares. Sensacional, hein? Sensacional, Calil. 1 milhão e 200 mil dólares, meu amigo, é uma belíssima forra. A gente lembra que o buy-in foi de 2.650 dólares. Pô, é um belo ROI, né, Calil? Você cravava o torneio e que investiu. Claro, não é um buy-in tão barato, mas é um torneio muito grande realmente, com vários dias. E pô, investir 2.650 para puxar 1 milhão e 200 realmente é uma belíssima de uma forra. Não sei se a gente vai mostrar mais algumas informações na tela aí, mas eu posso complementar aqui falando sobre o Neville Costa, que a gente estava falando antes, né, Calil? Que é um dos brasileiros que está nos representando nessa mesa final. Ele fez o True Handed ano passado do EPT Barcelona e ele teve seu big hit no poker, porque ele puxou mais de 7 mil euros, mas ele também é um jogador muito experiente de poker online. Inclusive, ele vem de uma sequência muito boa, com vários resultados relevantes no poker online, até mesmo o próprio America's Card Room, que ele cravou um torneio semana passada, o Rumble in the Jungle, de 1K, levando 33 mil dólares para casa e para os jogadores dele também do pool. E agora ele chega para tentar mais um grande resultado no site. Vamos ver se ele vai conseguir se performar bem agora. Ele que ontem na reta final, Calil, ele foi all-in contra o jogador, o Jinkobi Loba, um 10-10 para Ace 10, e ele viu o Ace do vilão batendo flop, um flop monotone, mas ele conseguiu fazer flush no turn, eliminando o jogador na décima colocação. Conseguiu algumas fichas boas. Ele que vinha pressionando bem a mesa semifinal, Calil, com raises de 3x. Inclusive, ele tá lá na mão agora, primeira mão já abrimos com ele tendo 9 e 10 suited. Vamos ver se ele vai continuar naquela estratégia de abrir 3x. Ele faz isso realmente, só que é o chip leader no Big Blind com Ace e Rei suited. Então pode ser que a gente tenha já uma certa confusão na primeira mão aí, hein, Calil? Perfeito, o raise do Karoff aí do Neville Costa, que tá jogando com o nick de raça negra. Perfeitamente. O jogador do dealer deu o fold, o small blind foldou, o big blind, que é o chip leader, é uma situação de muito level, né, Caião? Uma situação complicada ali para os jogadores. Já tá vendo o adversário dar um super tribet nele, exatamente. E essa é aquela situação, Calil, que é até perigosa, porque é o chip leader pressionando no big blind e ele sabe disso, né? Então pode ser até que ele se levele e faça alguma coisa diferente do que a gente está acostumado a ver, porque são jogadores muito agressivos, ele sabe que ele vai ser muito explorado pelo chip leader. Então, olha lá, e é o que ele faz, hein, Calil? Já mandou todos, meu Deus. All-in, o jogador brasileiro, tá vendo o adversário acertar o As e o Rei. E para a infelicidade do Neville Costa, ele acaba caindo na oitava colocação. Que parada cruel, hein, Caio? Que parada, Calil. Que parada cruel. A gente estava imaginando que talvez pudesse acontecer um cenário como esse, porque ele tá naquela faixa de stack, tava, né, naquela faixa de stack de 32 blinds, e ele manteve a estratégia de fazer 3x, só que ele acabou entrando no level contra o chip leader, que vai realmente pressionar muito naquela situação, vai tribetar muito light. Pra ele dar call com aquela mão, acho que até caberia ainda, Calil, pra tentar ver um flop, talvez usar uma outra estratégia dessa vez, fazer um mini raise, ou até uma estratégia de limp pra ver um flop mais barato, pra não criar esse level, não arriscar cair em oitavo lugar. Ele acabou sendo pressionado realmente pelo chip leader, mas dessa vez, já na primeira mão, ele tinha valor e ele acabou se levelando ali, deu all-in, né, com a mão que tem a sua equidade também.
A gente sabe que são jogadores muito experientes, eles sabem o porquê que eles estão fazendo aquilo, e é exatamente por esse tipo de jogada que ele tá nessa FT, que ele tava nessa FT, e aí acabou trombando o CL com valor com o Wise Rei Suited. Infelizmente, ele acaba caindo já na primeira mão da FT. Em oitavo lugar, o Raça Negra, o Neville Costa, puxando $99 mil, Calil. Também não pode ser ruim, né? Caião, e a gente viu aí logo na segunda mão o Denis Ramos, inclusive foi entrevistado recentíssimo do PokerCast, acordou de 6-6, não quis se complicar e acabou evitando se levelar ali e acabou não tendo problema exatamente por isso. É, mas vai ter problema agora o Avenger, Calil, porque ele chovou agora um Rei Dama Off do Small Blind e o Imo, que é o Bruno Jardim. O Bruno Jardim tá com mais rei no Big Blind, não vai foldar nunca, né, Calil? Melhor pro brasileiro, que agora precisa segurar, apesar do senhor narrando, flop 7, 10 e 3, 10 no turn e 5 no river, e vamos, Brasil! Bruno Jardas puxa o pote e elimina o Avangard na sétima colocação para $99 mil. Que início de mesa alucinante, meu querido Caio Braz. Que isso, Calil. Duas mãos, duas eliminações já. Infelizmente, tivemos a eliminação de um brasileiro, o Neville Costa. Nem deu tempo de falar dele direito, né, Calil? Queria falar sobre o jogador, que é um jogador realmente muito bom, muito experiente, jogador de online. Ele que é instrutor do Don Caseover, junto com outro monstro brasileiro, o Lipe Pive. Ele vem jogando o ABI próximo de $300, entre 200 e 500, dependendo do site. E apesar de ter caído, cara, eu vou falar um pouquinho do Neville Costa, que representou o Brasil também nessa mesa final, que ele tem mais de $200 mil de lucro somente no PS, já cravou scoop de 320 puxando 30k, já fez mesa final de W Cup, caindo em sexto lugar puxando $18 mil, diversas premiações de 5 dígitos. Ele que inclusive ganhou uma vaga no primeiro PSPC, Calil, ele ganhou o free roll, o Alan entrevistou ele lá, então foi muito bacana. Mas o big hit da carreira dele veio justamente no live, quando ele fez o three-handed DPT de Barcelona, em agosto do ano passado, naquela mesa final que foi transmitida pelo Super Poker também, em que ele fez FT junto com o Fabiano Kowalski, puxando €734 mil. E de lá pra cá ele veio uma ascensão muito grande, 2019 pra cá, na verdade, ele veio com uma ascensão muito grande, quando ele teve esse big hit, conquistando vários outros resultados na sequência, fez duas mesas finais de WSOP Online, 2020, 2021. Semana passada ele foi campeão no Mini Super Tuesday 109, puxando $10 mil. Essa semana ele puxou o Sera DKO de 1K para $11 mil e fez FT no Daily Event da GG de 250, ficando em quarto lugar, puxando 7K. Além disso, pegou pod no Tuesday Classic da GG também, ficando em terceiro lugar semana passada. E ainda puxou 33K, cravando o Rumble in the Jungle do próprio America's Card Room. Então, o homem vinha numa ascensão muito grande e vinha com confiança, né, Calil? E aí a gente vem falando, pô, o cara com confiança, ele começa a fazer jogadas mais agressivas, ele tá ali, pô, ele tá leve, ele tá solto, e poderia ser algo bom pra ele nessa FT, se ele tivesse encontrado o CL com o Wise Rei Suited. Então não foi à toa que ele pegou aquele 9-10, pô, na confiança, numa sequência muito boa de resultados, chovou o 9-10, encontrou o CL no topo do range, acabou sendo eliminado, mas parabéns demais pro Neville Costa, já de cara. Muitos elogios para ele, aí representou o nosso Brasil. E agora sobram dois representantes, né, Calil? O Denis Ramos, que é o Gay X2X, e o Bruno Jardim, que é o Imo, que inclusive ganhou a primeira mão aí já, Ice Rei contra Rei Dama, e ficou ainda mais gigante nessa mesa final, Calil. Perfeito, Caião, perfeito. Cara, demais, né? O Denis Ramos cravou, aliás, uma das cravadas, talvez uma das transmissões mais incríveis da história do poker nacional, Caião, porque ele chega a ficar com menos de um blind ali, dá aquela recuperada maravilhosa para cravar o BSOP. E o Bruno Jardas, uma figura queridíssima aqui do poker nacional, mas claro também da comunidade de poker daqui das Minas Gerais, e um cara super sensacional, ele que já tá aí acertando o as, hein, Caião? É, tá lá abrindo seu Wise 9 do cutoff, você betou contra o Big Blind, bordo Ace High, bem tranquilo. O Big tem um Rei 3 Suited, Calil, que tem aqueles backdoors, né? Tem a broca, backdoor de flush draw ali, de flush. Ele pode inventar uma graça aí, acaba dando só call. Mas a gente percebe que ele não folda, né? Tão fácil assim nesse bordo. O pessoal pode imaginar, ah, bateu Wise lá, já vou foldar aqui. Mas ele sabe que ele tem uma certa equidade na mão dele. Não me surpreenderia ver um raise, inclusive. Mas optou pelo call. E aí, o Bruno Jardas
acaba dando check atrás com seu Ace 9, completa o flush no turn, ele prefere controlar o pot, controlar a situação. E agora com dois pares no river, tende a puxar sem muitas dificuldades, né, Calil? Perfeito, Caião, perfeito. Vamos ver se o jogador vai ficar criativo, é tudo que o Bruno quer, inclusive, né? Olha isso, hein? Vai tomar o call mais rápido do Oeste, né? Ou não? Mais rápido do Oeste, mas vai tomar call. Vai ser pego com a mão no pote de biscoito, meu querido Caio Braz. É, esses dois pares aí vai ser difícil, né, de fazer o... De ele largar, né, Calil? O vilão pode ter um wise pior, pode ter realmente alguns blefs, como ele tem nesse caso, então... O 9 no river ajuda bastante para dar esse top. Agora ele ganha de Ace 2, Ace 5, vários dois pares melhor, piores que o dele, né? Então fica um call bem tranquilo para ele. E o homem tá gigante, viu, Calil? 318 milhões de fichas. Temos quase um chip leader, né, Calil? Ele e o jogador à sua direita ali, o Time to Rip, são os dois CLs da mesa final agora. Perfeito, GL, para os jogadores brasileiros. Agora a gente vai tendo um raise aí no botão de Ace 8. Grandes chances aí do segundo colocado ficar criativo, né, Caião, inclusive? Ah, com certeza, Calil. O pessoal que tem mais ficha, eles têm que pôr pressão, na verdade, no pessoal que tem menos ficha. Mas o Denis Ramos também tá com um stack bem confortável para trabalhar. E tá ali já abrindo o botão. É um board que interage muito bem com o range do Big Blind, né, Calil? 4, 6 e 7. E aí ele pode tomar muito check raise nesse board. E ele tem broca, duas overcards, ele tem equidade para realizar. Então fica bem complicado de se betar nesse board. Ele prefere dar check atrás para realizar a equidade da sua mão, realmente. Ele vai dar call em muitos turns que baterem. Principalmente em turns que vierem um 5, que ele acaba completando a sua sequência. Só que o vilão também acertou, né, Calil? Então provavelmente teremos um split pot nessa mão. Exatamente, exatamente. Já betou lá o river, vai tomar um call com tranquilidade também. Sem muito sofrimento, será que tá imaginando se tem valor da raise aí, Calil? Dá uma volta? Essa era a pergunta que eu ia te fazer, meu querido Caio. Mas... Se ele tá tancando ali, mas eu acho que dando volta, ele tende a tomar call só. É, perdendo ou empatando mesmo, né, Calil? Acho que é difícil. Ele queria dar raise aí, mas vindo do Denis Ramos, né, meu amigo? Nada me surpreende, né? Ele faz jogadas bem criativas. Deu só call ali, acabou splitando mesmo. Mas a gente viu na mesa final do BSOP Millions do ano passado, Denis Ramos dando uma aula realmente de FT, inclusive com vários hero folds. Ele que é jogador profissional de high stakes e ele tem seu próprio time, o Denis Ramos Poker Team. Falando um pouquinho mais sobre ele... Ele possui quase 1,5 milhão de lucros online, Calil. Não é de ganhos, né? O pessoal às vezes fala de ganhos online, tem quase 1,5 milhão de lucro e é o atual campeão do BSOP Millions. Vamos falar um pouquinho mais sobre o Denis Ramos daqui a pouquinho, porque o Bruno Jardas já está numa ação ali com 4-4 contra o Big Blind, que acertou o Valete. Não deve foldar muito fácil também essa mão. E parece não que temos... vai a lugar algum, com toda certeza. Temos um QR Code na tela aí, Calil. Como é que faz pra galera acessar aí? QR Code na tela pra abrir a conta e tem promoções, viu, Caião? Tem só para novos usuários, pra quem criar a conta que for novo jogador do America's Card Room. Teremos sorteios de 3 tickets de $55 e um ticket de $109. Sensacional, é só para membros novos para participar. Siga o @americascardroom.br @americascardroom_br e lá no America's Card Room Brasil você segue as instruções para concorrer aos fantásticos tickets. São 4 tickets, 3 de 55 e um de $109 nessa transmissão super especial com 2 brasileiros agora na reta final do The Venom no America's Card Room, 10 milhões garantidos e temos muito mais coisa, viu, Caião? Temos muito mais coisa, temos Calil? Dream Tournament, temos Dream Tournament, opa. Temos High Stakes Adventure, cara, vai ter informação, o jogador do America's Card Room vai poder concorrer até a viagem pro Vietnã, essa é daquelas super especiais e tem valor aí na disputa entre os brasileiros, hein, Caião? Sensacional, Calil. Pô, então o pessoal fica esperto aí que as promoções
são gigantescas. E olha lá o level se criando entre os brasileiros. Denis Ramos abriu par de 10, tomou tribete do Bruno Jardas, do Big Blind. Fez 24 milhões, ele ataca bastante o stack do Denis Ramos. Mas par de 10, Calil, eu acho que ele vai mandar todos pro centro aí. Vai ter que fazer o Bruno foldar esse Rei 4 aí, hein? Exatamente, a tendência é que vá passar na avenida o samba popular, Caio. E eu tô querendo deixar Calil, com você um minuto para eu tentar resolver a internet. Posso deixar com você? Fica tranquilo, Calil. Inclusive, eu queria comentar sobre essa mão. Porque ele chovou o par tá de 10. Tá com você, por favor, com licença. Vai lá, Calil, fica à vontade. O que eu já me lembro, que faz lembrar esse all-in do 10-10? A primeira tribete que o Neville Costa tomou do chip leader. E realmente, então, essa jogada mostra muito bem que ele pode realmente dar alguns all-ins light ali com mãos que tem equidade, como foi o caso do 9-10 suited, porque o vilão tá lá tribetando o rei 4 off, tá tribetando muita coisa pra foldar. Então, antes o pessoal julgar, né, falar, ah, espiusou e tal, não sei o quê, vai passar com uma frequência grande. Se não passar, tem a sua equidade ainda, ele tinha os seus 40% de chance. Então, nessa tribet dá pra ver bastante coisa já, inclusive relacionada à outra mão que a gente viu do Neville Costa. Agora, mais uma tribet light, dama 8 off do Time to Read, pessoal. Time to Read, o pessoal tá pressionando realmente. Vamos ver agora o PH se vai ter peito pra dar outra, mas não precisa, né? Par de 8. Não tá com o stack que tava o Denis Ramos, né? Tá um pouquinho mais short. Ele tem o seu parzinho ali na mão. Vai acabar dando só call mesmo, deu só call pra ver um flop. Mas já dá pra ver o perfil dos jogadores, né, Calil? O Bruno Jardas tribetando o Rei 4 off do Big Blind, tacando o stack do Denis Ramos. Agora o CL também, o Time to Rip, tribetando o Dama 8 off contra o PH. E é uma situação desconfortável, realmente, que ele deixa o vilão, porque até esse 8-8, né? Um flop 9 high. Caso tomasse uma CBET, ficaria desconfortável. Não foi o caso. O vilão acabou dando check atrás. Vamos ver agora se ele vai colocar pressão no turn. O Time to Read, ele que é o chip leader dessa mesa. E pode usar as suas fichas a seu favor, né, Calil? Já tributou pré-flop. Eu acho que ele tem que atacar em algum momento. Já mandou uma bomba agora no turn e fica complicado pro 8-8 querer continuar, né, Calil? Sem ouros na mão, fora de posição contra o chip leader, fica difícil. Vamos ver se ele vai querer dar o primeiro call desconfiado. Ele paga ainda. Muito provavelmente conhecendo o perfil do vilão também, né, Calil? Eles jogaram a reta final inteira praticamente juntos nas outras mesas. Então ele sabe que o vilão vai apertar mais. Ele paga a primeira. Vamos ver agora se o Time Trip vai realmente blefar a sua mão. Tem muita pressão de CM envolvida. Ele pode sim colocar o vilão de all-in, inclusive, porque o SPR tá encaixado um para um, mas ele acaba dando check atrás. Melhor pro PH, que puxa um pote importantíssimo nessa mesa final, Calil. Perfeito, Caião, perfeito. Eu tô aqui tentando resolver um problema de internet, daquelas bombas atômicas que acontecem na hora da transmissão, uma queda de internet aqui. Ainda bem que é comigo, não é com o Jardas, não é com o Denis, né? Pelo amor de Deus. E seja com a gente, não com eles, né? Melhor que seja com a gente. Exatamente. Né? Sem dúvida nenhuma. Vou aproveitar para mandar um abraço pro pessoal do Twitch aqui, Calil. Estão chegando aqui já, ó, o Gomes mandou aqui, tava esperando tanto aparecer essa notificação. O pessoal já tá em peso aqui, 300 pessoas acompanhando só na Twitch, fora o pessoal do YouTube. Já temos mais de 600 pessoas, quase 1.000 espectadores já de cara, começando a transmissão. Então valeu demais, né? Não vamos conseguir ler o chat inteiro, né, galera? Mais um abraço aí pro Gomes, que chegou na Twitch, a Marcela Camargo também, o Bivence, Vinícius, Clebson, todo mundo tá chegando aqui, mandando aquele GL pra galera, o Thiago TGO, Gustavo Demiciano, tem uma galera aqui na Twitch, valeu demais aí a todos pela presença, pelas mensagens, tamo junto demais, e bora acompanhar, né? Caiu um brasileiro já, mas temos dois ainda pra torcer, né, Calil? Sem dúvida nenhuma, Caio, sem dúvida nenhuma, eu acho que eu tenho breaking news da internet aqui, acho que tá resolvido. Opa, com muita alegria, vão dar aquela atenção. Ele falou que tem breaking news na internet, mas eu perdi o Calil. Não sei você, mas eu perdi o Calil. acho que o Calil acabou caindo mesmo. O Calil caiu, né? Pra quarta série ficar louco aí no chat. Mas vamos seguir, vamos mandar bala aqui. Enquanto tem uma ação ali rolando entre o Bokarev e o PH. O Bokarev que é jogador da Estônia. E o PH é jogador da Rússia. A gente tem...
A gente começou essa mesa final com três jogadores brasileiros, três jogadores russos, um jogador da Estônia e um jogador da Áustria. Então, tá uma briga boa entre Brasil e Rússia. E um jogador representando outro país que é a Estônia e um austríaco também, que a Áustria também tem jogadores muito bons, muito experientes. Eu dei uma charqueada aqui na galera para tentar conhecer melhor os jogadores, mas não tem muita... Não consegui muita informação, não. O pessoal não tem um volume tão grande. Posso até falar algumas, passar algumas informações pro pessoal aqui. O Avenger, ele tem 370 jogos no America's Card Room. E o lucro não é tão relevante, né, galera? Porque é um volume muito baixo, né? Então ele jogou a BI médio de $150, tem 17 mil negativo no site, mas não quer dizer muita coisa. Já o Spoey, ele tem 1.300 jogos, 70 mil negativo no ABI 209 no America's Card Room. O Raça Negra, que é o Neville Costa, acabou caindo na oitava colocação, tem 1.355 jogos no ABI 202. Mas no PokerStars ele tem 40 mil jogos e quase 200 mil de lucro. E outros sites também tem mais de 50 mil de lucro. Enfim, é um jogador muito experiente, acabou caindo na oitava colocação. O PH tem 3.500 jogos, 16 mil de lucro no ABI 64, joga um pouquinho mais barato. O PH talvez ele possa estar um pouco mais pressionado. O Bokarev joga ABI 723, então a gente vê a diferença muito grande, né? Jogando 10 vezes mais caro o Bokarev em relação ao PH. O Imo, que é o Bruno Jardas, tem 280 jogos no ABI 111, 3K de lucro. E o Time to Rip tem 1.300 jogos e $196 mil de lucro no ABI 189, então é um jogador mais lucrativo, pelo menos, no America's Card Room. Mas, claro, o Denis Ramos, a gente já sabe, de todos os sites, ele tem quase 1,5 milhão de lucro. É um jogador muito bom, muito experiente, enquanto a gente vê o CL apertando agora por valor, né, Calil? O Trimeton dama 8 off, já pôs aquela pressão, deu showdown pra mesa, inclusive, passou a informação de que tá tribetando light, agora ele tribeta por valor contra o dama Valete Suda. E olha lá! Olha, e achou, hein, Caio? E achou, all-in, qual na mesa televisionada? Três espadas e a quarta espada não bateu. Melhor para o Bokarev, que tinha o menor stack. Que parada, Caio. Que conta do rapaz. Que conta, Calil. É, essa é aquela jogada que a gente tá vendo acontecer, né? O Neville Costa, ele chovou 9-10 suited, uma situação parecida. E agora, de novo, né? O dama Valete Suited, o Bokarev chovou. De novo, uma situação que o CL tá tribetando, tá apertando, e muito por conta do que eu falei antes. Ele tribetou um dama 8 off, deu um showdown pra mesa, passou a informação pra galera, ó, tô apertando mesmo, tô tribetando light, dama 8 off, e aí faz o Bokarev, que é um jogador experiente, sabendo disso, pegando uma mão com boa equidade também, com boas blockers, e mandando todas pro pano, dama Valete Suited, tomou call, mas dessa vez pra infelicidade do Time to Rip, o jogador russo acaba acertando seus altos, acertou o flush no turn. Podia ser com o brasileiro esse flush, né, Calil? Mas infelizmente não veio. Veio pro jogador da Rússia, que dobra o seu stack e volta pro jogo com tudo, né, Calil? Você sabe pra quem que isso aí não deixa de ser uma notícia boa, né, Caião? Claramente o chip leader no momento é Bruno Jardas, tá com 7 milhões a mais que o segundo colocado. Ainda que seja um empate técnico, o nosso atleta está sim na frente. E vamos que vamos, Jardas. Vamos que vamos, Jardas. O Bruno Jardim, ele que, como você disse, é mineiro, né, Calil? A gente vai ter uma pequena pausa ali, já deve estar voltando, mas ele é mineiro, jogador do The Team Poker, do Felipe Ketzer, que é um grande jogador, inclusive, veio numa fase incrível, inclusive no Poker Live, com vários resultados, então já deu os parabéns aí pro Felipe Ketzer também. E o Bruno Jardim, que chegou chipado nessa FT, depois de pegar... Ontem, quando tava 20 left, Calil, ele pegou um Ice contra Ice Valete e Valavala dos vilões. E ele ficou gigante pra mesa final de hoje, iniciando com mais de 100 big blinds. Eu tava acompanhando ali umas partes na mesa televisionada no grupo Super Poker. Não tava com cartas reveladas, né? Mas o Alan tava na torcida pelos brasileiros. E aí ele conseguiu um pote gigantesco e chega na mesa final agora com muita ficha, realmente. Ele é quase o chip leader, né, Calil? O Time to Read, to Rip, tá gigante ali com 360 milhões, mas tá logo atrás ali o brasileiro. Um grande potencial, né, Calil? Exatamente. A gente tá vendo uma mão aí, tô achando que é a mesma mão, hein? Tô achando que a gente tá vendo um replay da mão anterior. É verdade.
Foi a Pode ser mão que o uma CL coincidência? perdeu as Pode, fichas. mas acho que não. Não, por causa do stack, né? Ele era o CL. E eu achei estranho, realmente, Ah, é porque o verdade, Bruno ele tinha perfeito. Passado a liderança, né? Nessa mão ele acaba perdendo as fichas e o Bruno passa a ser chip leader nessa mão. É isso aí, a gente acabou voltando. Melhores momentos, né? Faz um replayzinho ali. É o gol do futebol, exatamente. Né? O replay do gol. É o VAR. Ó. Vai lá, Calil. Não vou dar uma balançada de meus fez flush do turn, é isso mesmo? É isso mesmo, pode dar tudo. Exatamente, e segurou, né? E segurou, e agora tivemos aumento de blinds na nossa reta final e podemos ter paradaço, porque olha o Almighty aí com Ace Valete e o Big Blind com parte Duke. Sim. É, tá numa faixa de stack ali que dá pra dar um restil já, né, Calil? O 2-2 do Big Blind. Deu uma nova estuda que eu vou foldando. Exatamente. Ele é o último em ficha, então eu acho bem justo até esse all-in contra o cutoff, mas ele acabou pagando. Não quis arriscar. É um stack que ainda tava bem saudável, né, Caio? É, bem saudável, não sei dizer, Calil. Tá numa faixa de stack que já cabe o re-steal do Big Blind contra o cutoff, mas é aquela coisa, né? Muito ICM envolvido, mesmo com ele sendo o último em ficha, isso é importante, né, Calil? É uma mesa final muito grande. E mesmo no contra o último em ficha, tem muito ICM envolvido. Então ele realmente tem que ter uma certa cautela. Até porque o PH abriu do cutoff, tendo os dois chip leaders à sua esquerda, né? No botão, o Time to Rip e o Imo no Small Blind. Então é uma situação um pouco desconfortável mesmo do cutoff para ele abrir. O Spoh acabou respeitando isso e já folou no flop, não quis nem saber. Enquanto o Time Trip abre o Wise 9, o poker online é diferente do live, né, Calil? É ação atrás de ação, é muito rápido, a gente tem que ficar esperto pra não perder nada. Caio, e nós temos que ficar esperto, e olha aí, pode ser uma parada cruel aí pro Dennis, que acertou o top pair, e o adversário também acertou o top pair com o kicker melhor. A gente já viu um 10 bater para o brasileiro na última transmissão com o Felipe Fih e Flávio Del Valle aqui. Quem sabe a gente pega mais um 10 daquele do sabor ou Dennis conseguindo escapar disso também aí, seria muito bom. Eu vou pedir desculpa aí aqui pro nosso chat, porque o querido Vini Santos perguntou quais são as minhas três bandas favoritas, e hoje não vamos falar de banda, o torneio hoje é online, não dá tempo de falar de música. Beijo, Vini. Na próxima transmissão de torneios ao vivo, a gente vai conseguir. Sei que o Tio é o top 1 e as outras duas o cara ia falar depois pra vocês. Jamais, jamais. E olha a size da C7, o Dennis Ramos tá dando real 10, meu Deus! Que homem maravilhoso, Caio! É, que homem é Dennis Ramos, né, Calil? Ele tomou a C-bet muito forte do CL, 11 milhões, num pote de 15. E agora acerta o segundo par, mas é um board bem conectado ainda, né, Calil? A gente sabe que o 7 segue, mas tá mais no range do Big Blind, esse 7. E ele acaba liderando o turn. Uma jogada bem interessante do Dennis Ramos, né, Calil? Mesmo com 7 seguindo, ele sabe que ele tem valor na mão dele. E ainda toma alguns calls, né, de alguns pares, alguns draws. E mãos que tem equidade na mão. Então, bem interessante ali a bet do Dennis Ramos. Vamos ver agora no River se ele vai valobetar com esse rei de copas que bateu. E já temos um tá belíssimo milhões, pote, né? O Dennis, qualquer coisa que acontecer nessa mão, se ele não foldar a mão, claro que é um bordo bem esquisito, mas se ele não foldar, ele já vai agregar fichas importantíssimas pro stack dele. E eu acho que o adversário vai acabar checando atrás. É difícil imaginar ele transformando isso em blefe a essa altura. É, ele tem valor de showdown ainda, né, Calil? Bate um rei no river, só o set segue, ele pode querer transformar em blefe, ele tem um perfil mais agressivo, pelo que a gente já viu, né? Pressionando a mesa, tribetando dama 8 off do botão contra o cutoff. Não sei se seria o caso num board tão conectado contra o Big Blind, se ele ia transformar em blefe essa mão, mas o fato é que se ele fizer isso, ele coloca até dois pares, uma situação difícil, e o homem realmente é pra frente, viu, Calil? Transformou em blefe seu par, e agora o Dennis Ramos vai ter que dar um hero call muito difícil. Ele que deu uma aula de hero fold no BSOP Millions, né, Calil? Ele sempre optava, optava pelo fold, e agora a gente já esperava que ele poderia dar mais um fold com essa mão. Não quis arriscar. E faz parte, né, Calil? Faz parte. O vilão acabou achando o spot ali pra blefá-lo. Teve que largar seus dois pares. E de vida que segue.
Exatamente, exatamente, Caião. O Denis Ramos, que o post dele foi magnífico, né? Porque pra gente que conhece os jogadores sabe o tanto, olha aí, anuncia all-in o Denis Ramos, já passou e puxa fichas importantes. O Denis, pra quem trabalha com superstição, ele falou em aposentadoria, falou, quem sabe bate as nossas amanhã e a gente vai aposentar, foi o que ele falou no Instagram. E a nossa torcida é o Red Zap brasileiro aqui no Venom, 10 milhões garantidos. E Caio, vamos falar um pouquinho da High Stakes Adventure? Claro. High Stakes Adventure são $100 mil em bains de torneios, mais todas as despesas pagas para a viagem de pôquer da vida, dos sonhos, claro, de qualquer um. Os satélites para esse evento vão acontecer nos domingos, dias 12 e 19 de fevereiro. São 4 pacotes para uma série de Super High Rollers no Vietnã, $100 mil em bains. A série tem bains entre $15 e $100 mil, 12 noites num hotel de luxo, mais passagem de avião e transfer VIP do aeroporto. Então, jogue no America's Card Room, dias 12 e 19 de fevereiro. Olha lá, que quem sabe você puxa esse satélite e vai fazer a viagem dos sonhos. Sensacional, Calil. Pô, pessoal que tá acompanhando aí, além de ter uma aula de mesa final, tem a oportunidade de participar de várias promoções. Enfim, aproveitem aí que não é todo dia que a gente faz isso. Enquanto a gente vê ali a Blind War entre o PH e o Time to Reap, eu vou falar pra você, Calil, eu não queria jogar muito contra esse cara aí não, porque o homem é chato, já tá lá mais uma vez, tribetando 5 e 6 off. O homem não dá. E como acerta também, né? Que fenômeno. Como acerta. Mas é sacanagem, né? Tomar uma bad agora, Ice Ray, pra dar uma vala solta de pote gigantesco, falar que acerta é brinco. Passou um blefe agora contra o Denis Ramos, perdendo a mão também, aí é sacanagem, né? Falar que ele acerta. Mas dessa vez ele acertou. Dessa vez ele acertou. Exatamente. Acertou, acertou forte, para e broca. Tá betando aí umas milhões e 200 mil fichas e já passou nessa avenida o samba popular. Na nona colocação tivemos o Neville Costa, brasileiro, entrou na mesa final com 37 big blinds. E o Avangar, o jogador russo, foi o oitavo colocado. Eles levaram respectivamente 75 mil e $99 mil. No presente momento, o jogador que entrou como chip leader continua sendo chip leader. E tá aí o High Stakes Adventure 100k em bains de torneios, a viagem de pôquer com todas as despesas pagas de uma vida, viagem dos sonhos. Falei sobre ela, é o High Stakes Adventure lá no Vietnã. Fantástico pegar uma viagem dessa. Que beleza, hein, Caio Brás? Que beleza, Calil. Rapaz, olha essas viagens aí. Até dá vontade de participar, né, Calil, das promoções. Tentar esses pacotes aí incríveis que o pessoal está proporcionando aí para a galera. Então, fiquem atentos para participarem das promoções. Enquanto o PH acorda com a Easy Ray ali, vamos ver se o CL vai pressionar de novo, Calil, com Dama 5 na ipadinha do botão. Se tentar de novo, vai cair na cadeira, né? Vai cair duro, sim, Caião. E agora os 6 jogadores que estão vivos na nossa reta final já estão todos garantidos. $139 mil, vai cair duro ou não, né? Ele acaba de acertar a dama, o Time to Reap. Time to Reap tem um timing, tá, né, com a ação. O radarzinho ligado, né? Impressionante. Ele tribeta na hora certa, blefa na hora que tem que blefar e fleta na hora que tem que fletar, porque se ele tribeta esse dama sem suited, ia tomar um chove na cabeça com certeza. Levou pro pós-flop e acerta o top pair com flush draw e tende a puxar com mais flush um draw. Pote o CL, que tá dando uma aula de FT também, né, Calil? É por isso que eu falei pra vocês. Aproveitem essa transmissão para aprenderem realmente a pôr pressão, uma mesa final, ainda mais uma mesa final tão grande como essa. Então eu tô aqui comentando e até aprendendo também com esse pessoal, tá lá apostando e tomando o call, completando o flush do turn, e o PH tem um rei de ouros. Olha a confusão que pode dar essa mão agora, hein, Calil? Avisa lá que o flush tá feito, meu querido Caio Brás. Agora tem que desviar de mais uma carta de ouros, porque o Almighty é quem agora tá no flush draw. Em rei. E ele pode até fazer uma loucura aí, talvez, se for um jogador muito agressivo também, né, Calil? Ele tem a blocker do rei de ouros, então ele pode querer inventar uma aí,
jogar de forma mais agressiva. O PH, a gente não conhece ainda o perfil dele, né, Calil? Se ele costuma jogar de forma mais agressiva, tá enfrentando o CL sempre à esquerda dele, que não tá deixando ele jogar direito, ele acaba dando só call, e olha o River, que desagradável, hein? Requintes de crueldade pro Time to Reap, que vê o adversário acertando o flush, ele não sabe, a gente sabe. E que parada, meu querido Caio Braz. Que parada, 71 milhões de fichas no pote, PH vai pro check, ui, acaba levando pro showdown e puxa um pote importantíssimo desse River, o PH Almighty, Calil. E equilibra a parada toda, né? O Almighty puxa um pote ali, sobe para quase 200 milhões de fichas. Os dois short stacks, claro, são o Spawny ali, que tá logo à esquerda do Jardas, e, claro, o Dennis Ramos, lembrando, todos já garantidos 139 mil dólares. E o Dennis Ramos agora na torcida para o adversário inventar moda aí, porque se inventar um level entre os short stacks, estaremos na frente, Caio Braz. Com certeza, Calil. Já tá lá, dando o raise do Big Blind, o Dennis Ramos. O pessoal tá pedindo por uma tag nos brasileiros. Galera, tem dois brasileiros só. A gente vai pedir para colocar, mas eu não sei se eles conseguem colocar a tag. Mas só para vocês saberem, o Imo, que tá no botão, é o Bruno Jardim, o Bruno Jardas. E o Big Blind, tá nessa mão aí, o Gay X2X, é o Dennis Ramos, tá? São os dois brasileiros nessa mesa. E olha o flop, que interessante, hein, Calil? Top pair pro Dennis Ramos e segundo par pro Spowy. Ele que é jogador da Áustria. O austríaco Spowy 07. Tá enfrentando uma CBET agora do brasileiro, não vai largar o segundo par. Ai, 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 confusão, hein, Calil? Duas pontas agora pro austríaco. Duas pontas também para o brasileiro. Duas pontas, exatamente. Exatamente. Também. Confusão grande aí. Ficha nele, senhor deles. Fichas nele. Ficha bota esse homem na porta e se pagar duque de espadas. O SPR tá bem baixo, né? Ele opta pelo check atrás, né? Não quis dar o win no turn. Controlou o pot, controlou a situação. Tende a dar check agora o Spogo, né? Ele tem valor de showdown. Talvez possa querer dar uma blocking bet ali no River para o vilão não colocá-lo na porta, para o Dennis Ramos não dar win. Mas acho que a tendência é ele dar mais um check. Acabou dando win! Meu Deus! Que parada, hein, Caião? Que parada esse o Dennis der o call, vai pegar o malandro com a mão no pote de biscoito, hein? Potencial enorme do brasileiro de eliminar mais um. Potencial enorme. Blind War, bank, é o jogador Dennis Ramos. É, grande chance aí, realmente, tomar call agora do Dennis Ramos. Foldou quase não, meu Deus. Que pena. Que pena, Dennis Ramos acaba foldando e fica aí na última colocação. Gigante Dennis Ramos, campeão de BSOP Millions e um dos maiores jogadores do Brasil, não sou eu que estou dizendo, é o Pocket Fives, Caio Braz. É o Pocket Fives, pô, Dennis Ramos é um monstro do poker online. E, cara, me surpreendeu porque o Small Blind tinha valor de showdown, né, cara? Ele tinha um segundo par na mão, então realmente eu não esperava um chove dele na Blind War. Eu realmente achei que ele fosse dar check ou tentar uma blocking bet, e ele foi all-in. Não sei se ele quis transformar em blefe para fazer um ice foldar mesmo, mas o fato é que ele fez, de fato, um ice foldar. E aí, se o pessoal estiver dizendo, não, tinha que dar call, pelo amor de Deus, não sei o que lá. Cara, eu penso assim, se o cara tá foldando a mão que eu pagaria, é por isso que ele tem 1,5 milhão de lucro no Poker Online, eu não. Então, ele faz coisas diferentes. E na mesa final, a gente já viu que ele realmente tem essa estratégia, né, cara? De não arriscar tanto seu stack em situações muito close. E eu sempre falo isso pra galera também que me segue, pessoal da minha live. Se você tiver muito na dúvida na mesa final, tancando demais, ainda mais se for uma mesa final muito grande, normalmente opte pelo fold. Nessa mesa final, que os caras são muito bons e realmente colocam em situações muito difíceis, na Blind War ali e tudo mais, quando o jogador experiente, mais agressivo, que vai te colocar em situação difícil, como eu falei, você pode achar alguns hero calls realmente, mas a gente já percebeu que o Dennis Ramos, ele não gosta de se envolver nessas situações, optou pelo fold, vida que segue, segue vivo no torneio ainda, agora ele é o último em ficha, um pouco mais complicada a situação dele, mas tá lá vivo ainda com chance de voltar pro jogo. Exatamente, meu querido Caio Braz, jogo que vai seguindo aí com dois brasileiros. Vale a gente lembrar que entre a sexta e a quinta colocação nesse torneio,
temos um pay jump de 100 mil dólares. Sexto colocado leva 139 mil dólares, ou 139 mil, e o quinto colocado 240 mil dólares, ou seja, o pay jump é superior a 100k. Perfeitamente, Calil. A gente lembra também que o Dennis Ramos está sem time bank, né? A gente está vendo que ele está muito rápido ali, chegando do zero, então está sem muito tempo para pensar, e aí na dúvida acaba foldando mesmo. Mas falando um pouquinho mais sobre ele, né, Calil? A gente transmitiu a mesa final do BSOP Millions do ano passado, que ele foi muito bem, né? Deu uma aula realmente, inclusive, de Hero Fold. Ele que é um jogador muito experiente de high stakes, como eu falei agora, tem quase 1,5 milhão de lucro online, 1,5 milhão de dólares de lucro online, e ele joga mais online mesmo, mas ele cravou o último BSOP Millions naquela FT histórica que a gente transmitiu, ficando com menos de um big blind no four-handed para voltar para o jogo e ganhar o troféu, além da premiação de 1,5 milhão de reais naquela ocasião, dando uma aula naquela FT. Ou seja, tudo que ele joga, ele ganha, né, Calil? Porque se ele ganha bastante no online e joga pouco live, mas o pouco que ele joga, ele já ganha também, cravou o BSOP Millions, o homem realmente chega demais para cravar de fato. E ele que tem o próprio time, intitulado Dennis Ramos Poker Team. Ele foi entrevistado recentemente, inclusive, no seu PokerCast, né, Calil? Que foi muito bom, inclusive. Exatamente. Dica pra galera aí, para ouvir o PokerCast com o Dennis Ramos. E chegou a ser top 7 do Pocket Fives. Ele fez mesa final do High Roller da GG ontem, inclusive, ficando com a quarta colocação, puxando quase 15 mil reais, o Dennis Ramos. E alguns dos resultados dele, Calil. HU de Sunday Million, quando o Bahia ainda era 215, que ele puxou 132 mil dólares em 2018. Duas retas finais de Super Millions na GG, puxando 84 mil e 92 mil dólares. Fez CMFT de Mystery KO, puxando 103 mil dólares. Cravada de dois High Rollers, puxando 80k e 110k dólares em 2021. FT Deep Stack Championship na GG, puxando 108k em 2022, no ano passado, que foi o maior hit da carreira dele, inclusive, puxando 213 mil dólares. Então, além de tudo isso, ele é um cara extremamente dedicado. E na entrevista que ele deu, Calil, quando ele cravou o BSOP no ano passado, ele foi perguntado se ele havia se preparado para aquela reta final, e ele disse que não. Não tinha feito muita coisa, assim, nada demais, nada muito além do normal, porque por conta dessa dedicação que ele tem, essa dedicação diária, ele já se sente preparado para quando aparecer uma reta final grande, como essa, inclusive, do The Venom. Então, ele é um cara muito experiente, e no online, ele já tem 6 torneios com premiações de 6 dígitos, além do 1,5 milhão de reais que ele ganhou no BSOP Millions do ano passado. Ou seja, ele está acostumado com reta final pagando uma paçoca, e como ele disse na entrevista, ele está sempre preparado para esses momentos. Tá lá o homem agora representando o Brasil, foldou o Aizama na Blind War, mas pode ter certeza que esse fold também gera muito dinheiro para ele no longo prazo, né, Calil? Acaba não se arriscando tanto nos torneios, e é um erro que a galera comete de querer arriscar muito seu torneio para fazer o quê? Dar all-in com o valete 10 off do Big Blind contra o botão. Então a gente percebe bem claramente a estratégia dele, né, Calil? Ele não dá muito hero call, ele mantém o seu stack para poder jogar pela fold equity do vilão depois. Então ele folda um ice dama na Blind War, um par de eyes ali, para dar um restil. E vai de novo, né, Caio? Bem possível, cara. E vai de novo. Se ele vira o raise vindo do botão aí, provavelmente ele deve chovar de novo. Ele que, além disso tudo que você falou, é marido da Fabiana, a filha dele é a Lavínia e a mãe, Dona Yara. Nós falamos muito disso na entrevista do PokerCast. Foi realmente fantástico conversar com esse cracaço do poker nacional. Sensacional, Calil. Pô, incrível mesmo. Dessa vez ele não quis dar o restil de i7 off, acabou passando. O i7 realmente não é dos melhores combos, né, para restil. É uma mão que tem uma equidade muito baixa, realmente. Quando você toma call, você está muito dominado. Então é um pouquinho mais complicado por conta disso. Acabou foldando. É a hipótese pro Spowy 07, que está ali abrindo o botão. E agora teremos a ação do brasileiro, será, Calil? 10-9 suited pro Dennis Ramos no botão, enquanto o CL tá abrindo as e 3 do UTG. Vamos ver se o brasileiro vai fletar ali com esse stack, tá um pouquinho mais short, mas é uma mão a mão que tem jogabilidade, né, Calil? Já tá lá dando call, vamos ter um flop entre o brasileiro e o chip leader, o Time to Rip, ele que é jogador da Rússia. E olha o flop que ele arrumou, hein, Calil? Exatamente, o flop dos sonhos aí para o Time to Rip. Ele está com ação, tá na pensativa. A gente viu que o jogador brasileiro queimou, acabou queimando os time banks todos dele ali. Então,
todas as decisões do Dennis Ramos terão que ser tomadas com muita velocidade. Exatamente, Calil. O pessoal falando bastante sobre o fold dele ali e tal, que tinha que pagar. Vendo as cartas reveladas é muito fácil, né, Calil? Vendo que o vilão tem é muito fácil falar. E é aquela mão, né? Que se ele folda errado, ele é. O pessoal cai matando. E se o vilão tem dois pares, sequência que ele poderia ter realmente jogando dessa forma, ele é um gênio, né? É o gênio do fold. Então, o pessoal acaba sendo muito orientado pelo resultado e vendo as cartas reveladas também, né? Sem dúvida nenhuma, cara, e a tranquilidade é saber, tendo conversado com ele ali durante 2 horas, mais o tempo todo que gastei preparando a entrevista, né, que eu investi preparando a entrevista dele, que ele tá muito pouco preocupado com o que pensam das decisões dele, né, Caio? Eu imagino, Calil, com a continha bancária que ele tá, com os resultados do poker e sabendo que ele realmente, ele sabe o que faz nas mesas, não tem por que ficar se preocupando com isso, né? Exatamente, olha o alerta de paradaço, o Bokhar anuncia o raise para 6 milhões e 400 mil fichas e o Time to Rip tá com o par de 10, anuncia aquele re-raise, já facilita a ação para o Bruno Jardim e a ação volta, é duelo de russo contra jogador da Estônia. O Bokarev, ele deu aquele 4-bet shove, né, cara, de dama vala suited, então é um cara que ele também não gosta muito de ser pressionado, né, já mostrou que ele também tem uma agressividade, dessa vez respeitou, foldou o rei vala off, e, ó, Calil, me permita responder uma pergunta do chat aqui. Caio, seja sincero, o que você faria ali? E o pessoal falando muito, Caio, desculpa, mas ali é call, não existe fold, o que você faria? Você não pagaria também? Galera, eu acho que é um spot muito difícil, realmente. Só estando ali na hora para saber, mas é muita pressão envolvida. É uma FT pagando 1.200.000 pro primeiro colocado com pace jumps absurdos. Então, eu vou dar minha sincera sugestão para vocês, tá? Essa mesa final tem jogadores muito bons, muito experientes, que estão dando uma aula para vocês. Ao invés de criticarem as jogadas, tentem aprender com elas. Porque se você não é lucrativo ainda, ou se você não é tão lucrativo quanto eles, provavelmente vocês estão fazendo muita coisa diferente deles. Então, tentem criticar o menos possível e entender o porquê que ele foldou aquela mão. Qual que é o range do vilão? É uma situação que vai ter muito blefe por parte dele? É um spot under, ou é um spot underblefado? É. Então, tentem colocar a mão na consciência e aprender mesmo. Tentar entender o porquê que eles fizeram as jogadas. Do que só falar, era fold, era call, não existe fold e tal. Porque se o cara tá lá no FT... Um jogador tão experiente como ele, um dos melhores jogadores do Brasil, foldando essa mão, ele teve motivos para isso. Se você não consegue foldar uma mão como essa, é melhor você rever os seus conceitos em relação ao jogo e ter essa mesa final com cartas reveladas como aprendizado para você evoluir o seu jogo. Perfeito, Caio Brás. E olha uma situação aí em que os dois jogadores acabaram acertando. O Bokarev acertou a dama, o Spoy acerta o 5. Ele optou pelo check call, a ação agora no Spoy, ele opta pelo check. O Bokarev, jogador da Estônia, está com a ação. Desculpa, Calil, só para complementar, não tô dizendo que jogador profissional não erra, né, Calil? Claro que podem existir erros. Claro que não. É só um conselho pro pessoal do chat tentar não criticar tanto e tentar aprender mais o porquê das jogadas. Ele pode errar, pode ter sido um erro realmente, pode acontecer, claro. Mas é como eu sempre falo nas minhas lives também, né, Calil? Quando você dá um call errado na mesa final e você cai do torneio, esse erro é muito grave, é muito grande. Quando você dá um fold, ele normalmente não é um erro tão grande assim. Então é pra gente aprender com isso também, né, Calil? Mesmo que seja um erro, não é um erro tão grave, porque ele manteve o seu stack, se manteve vivo. O poker é um esporte de sobrevivência, então por isso que eu fiz esse comentário aí pro pessoal entender que, claro, podem haver erros, mas a gente tem muito mais que tirar de lição do que criticar as jogadas e tudo mais. E o Bokarev, extração máxima de valor, Caião, no River ainda betou, arrumou um call ali do Spoy, que deu call com par de 5, e puxa o pot e se equilibra com a turma da parte de cima da tabela, hein? Agora é o contrário, né, cara? O Spoy deu um hero call com par de 5 no River, e aí comprometeu bastante seu stack. Agora ele é um short stack junto com o Dennis Ramos. Então, se o Spoy cair, por exemplo, daqui a pouco,
dessa mesa final vai ser muito por conta do hero call que ele deu ali, né, de alguns calls duvidosos e tudo mais. É coisas que o Denis Ramos não tem feito. Então é bom pra gente refletir sobre isso. Enquanto a gente vê a ação ali do Time to Rip contra o Bokarev, que deu só call do Big Blind. Aliás, que abriu, né, o Ice Valet do TG, nesse caso. E agora vê o Time to Rip acertar a dama no turn. Tende a puxar mais um pote o chip leader jogador da Rússia. Já tá na frente, a dama acaba chegando para ser a dama da tranquilidade para o jogador russo. Tá vendo o adversário betar, não vai a lugar algum. O bet foi de 13 milhões e 400 mil fichas num pote de quase 18 milhões. Tá blefando e... o homem errado, né, cara? Porque o homem tá pra jogo e tá acertando. Exatamente. E daqui a pouquinho, claro, nós vamos falar a premiação para responder a turma que tá aqui no nosso chat perguntando. Os blinds agora respondendo ao Gabriel. Os blinds agora são 1 milhão e 400, 2 e 800, ok? Perfeitamente, Calil. Agora desligou realmente o Bokarev e vai puxar o pote, o Time to Rip. Vamos ver se ele vai achar uma value bet ainda, né? O vilão pode ter alguns combos de flush jogando dessa forma, mas a gente acredita que ele vai querer mais value betar o River quando ele acerta, e tendo a dama de paus, ele poderia pensar numa value bet, eu acredito. Optou pelo check atrás, levou pro showdown, não quis arriscar tomar uma volta e não saber o que fazer, né? Tem que foldar seu ace e dama. De qualquer forma, puxa um pote importante, o jogador russo que continua na liderança, e agora expõe e vai dar aquele catuco com o dama 9 suited do botão. Muito provavelmente, já tá lá. Será que vai tomar um corretivo agora, Calil? Bem possível, viu? O corretivo seria pelo stack completo, né? Se for pra corrigir, se for pra corrigir, tem que ser a meter aquela combi, né? Manda tudo passivo, tá exatamente. O que fez o Big Blind vai passar nessa avenida o samba popular, meu querido Caio Braz. Vai passar o samba popular, dama 9 suited realmente não tem como, já foldou. E o Muruanha falou ali, Calil, joguei essa edição do The Venom e caí porque ainda não sei dar hero fold. Poderia ter ido muito além do ITM. É isso, né? Vivendo de aprendizado aí. A gente aprende muito na prática, eu também já dei muito hero call na minha vida. E a gente sabe que vai perder muita ficha e muito dinheiro no longo prazo jogando dessa forma, ainda mais, principalmente nos limites mais baixos, né, Calil? O pessoal não blefa tanto, não te coloca em situações difíceis, como é o caso dos high stakes, né? Que a gente pode arriscar talvez um pouquinho mais. Mas a gente pode ver que mesmo no high stakes, um cara muito bom e lucrativo, como é o Denis Ramos, ele dá bastante hero fold, né, Calil? Então imagina no micro, né, o pessoal que joga o I10 ali, 2,20, ou até um pouco mais caro do que isso, até 55, 109 ali, realmente não são situações muito boas pra gente enfrentar, né? E na dúvida entre o call e o fold, normalmente a gente optar pelo fold vai ser a melhor opção. Perfeito, o Caio Braz expõe, tá com ação com a mão. Caio Braz, ele opta pelo raise, mini raise ali. E vai passar, difícil imaginar o Time to Rip defendendo isso aí, exatamente, expõe e acaba puxando o pote. Falando um pouquinho do dinheiro do jogo, sexto colocado vai levar para casa 139 mil dólares, o quinto colocado 240 mil dólares. Aí, quem bolhar o pódio vai levar 415, depois 659, 922 mil dólares e o grande campeão, e a gente torce que esse dinheiro venha para o país da bandeira verde e amarela. Estamos aí com o Denis Ramos e com o Bruno Jardas. O grande campeão leva 1 milhão e 200 mil dólares. O buy-in do torneio foi de 2 milhões 650. E olha um bom flop aí para o querido Bruno Jardas, que acerta o top pair quando o Time to Rip acerta o segundo par. Uma situação que ele fez uma size mais alta para flop, né, Calil? O chip leader no small blind, colocando bastante pressão no Imo, que é o Bruno Jardas, o Bruno Jardim, mas não tem como foldar a dama valet suited, ele pagou para ver o flop, acertou o top pair, e aí fica difícil de largar, né, Calil? Ainda mais na blind war contra o CL, que tá apertando demais, realmente, tá no topo do range da dama valet suited do Bruno, e tende a puxar um pote interessante agora nessa mão, né, Calil? Caio, e você tá vendo o que é que tá rolando aí na sua tela, né? O anúncio do The Dream. Opa! Um torneio de buy-in de 2 dólares e 50 cents, 100 mil dólares garantidos, é isso mesmo. 2,50 é o buy-in,
O garantido do torneio é de 100 mil dólares. Serão mais de 1.170 jogadores ITM satélites. Se 2,50 for muito para você pagar, você pode partir dos satélites de 11 centavos dos dias 5 a 26 de fevereiro, dia 2, 26 de fevereiro e mesa final no dia 27 de fevereiro. Quem sabe a sua oportunidade de forrar uma nota maravilhosa com apenas 2 dólares e 50 ou menos se vier de satélite. Belíssima oportunidade. Enquanto a gente vê ali a Blind Jordan, Calil, ele dando call no River, o Time Trip apostou mais uma no River, ele pagou, e com essa mão ele acaba empatando o seu stack com o Time Trip. São os dois chip leaders agora, o russo e o brasileiro, o Bruno Jardas, ele que é jogador do The Team Poker, do Felipe Ketzer, e tá jogando uma BI de 100 dólares, mais ou menos, e ele também vem de uma sequência boa, viu, Calil, de resultados do Poker Online, ele que já cravou o Sunday Cooldown do PS 109 para 22.500 dólares, fez várias retas finais de scoop, HU de High Roller 530 puxando 37k, e recentemente ele fez mesa final do Sunday Million, ficando na sétima colocação para puxar 11.600 dólares, além de uma cravada do Sunday Fenômeno 109 do PS para mais 16k, e por fim, o último resultado no mês passado, ele cravou o New Year Series 109 puxando 23 mil dólares. Então, o homem gosta dos torneios de domingo, né, cara? Esses torneios todos praticamente são de domingo. Ou seja, ele gosta de torneios grandes, com premiações grandes também, assim como é o The Venom. E como ele também vem de uma sequência ótima de resultados, ele chega com muita confiança na CFT também, né, cara? CFT gigantesca, representando o time do Felipe Ketzer, o gaúcho do The Team. Que, inclusive, cara, enquanto o Lenis Ramos tá ali de all-in passou, ou ele tripetou, né? Não, foi de all-in passou. Inclusive, Felipe Ketzer... Exatamente, cara, o Jardas deu reis e ele chovou. Perfeito, obrigado. Ele que também está numa fase brilhante no poker, meus parabéns mais uma vez para ele. Ele que fez mesa final desse mesmo The Venom em 2021 e, curiosamente, ele publicou uma foto no seu Instagram ontem na piscina, alfinetando o tema Ghost no poker, dizendo que ele ensina seus jogadores a jogarem retas finais pela questão ética, é claro, e para poder tomar uma cervejinha na piscina enquanto ele assiste seu cavalinho representar o seu time. E eu confesso que ele ganhou meu respeito com essa postagem e, se eu já era fã dele, fiquei ainda mais. Maravilhoso. Aliás, um nome ótimo para o PokerCast é Felipe Ketzer, hein, Caião? Com certeza, cara. Mas não foi ainda? Acho que ainda não veio. Ainda não vieram grandes nomes. Pode saber que vão poder trazer todo mundo quando tem o Bruno Jardas anunciando o Raze ali do UTG e puxando o pote. Pote para o Jardas, vamos que vamos. Vamos que vamos. Esse Raze do TG contra o chip leader do Big sempre representa um pouquinho mais de força, né, Calil? Acabou passando. CL tá apertando quando tem que apertar, né? Quando enfrenta um Raze do segundo em ficha do TG, realmente não tem muito o que fazer. Diga lá, Calil. Ah, cara, o Éder veio aqui fazer aquela pergunta de US$1 milhão. Onde que vai ser esse torneio de 2,50? Esse torneio de 2,50 é, claro, no America's Card Room. É no mesmo, na mesma plataforma onde está acontecendo o The Venom. Um torneio de US$2.650 de buy-in, que vai pagar 1,2 milhões só para o campeão com 10 milhões garantidos e que também tem um torneio de US$100 mil garantidos com o buy-in de apenas 2,50, então é buy-in para todos os bolsos. E o tricampeão mineiro, o querido Bruno Machala, vai chegando aqui, mandando aquele vamos xará pro Bruno Jardas, claro. Pô, sensacional, presença ilustre aí na live, valeu demais. Bruno Machala, enquanto o Denis Ramos acorda com o par de 9 ali, Calil, vai dar aquele raise do TG, mas tende a passar, né? Vai passar. Exatamente, se resolver ser criativo, expor, e vai ser pego com a mão no pote biscoito. E para nossa tristeza, ele não resolveu ser criativo e puxa o pote aí, Denis Ramos. Jogo que vai seguindo e tivemos agora aumento de blinds. As blinds agora 1 milhão e 600 mil fichas, 3 milhões e 200 mil fichas. E olha, uma situação complicada aí para o Denis Ramos, hein, Caião? É, Calil, situação complicadíssima, chance grande agora de ter o win call com o Wise 9 aí, pode dar um pay steal. Claro. Vamos torcer, já começa a chamar o Wiseão aí já, galera, porque vai tomar um raise e chances grandes da raise steal realmente, né? O Wise 9 não tem outra jogada aí, ao meu ver, a não ser dar o win.
Já começa a chamar, já chama logo no chat. Digita aí, já chama Ais no chat. Digita Ais no chat aí, já chama. Opa! Vamos! E sim, menino! Paguem o Brasil! Que homem maravilhoso! Denis Ramos, que força do chat do grupo Super Poker! Meu querido meu Caio Braz, dois ases na tampa! Vamos, Brasil! Meu Deus! E olha o homem com o Dama Dama agora, cara. O pessoal chamou o Ais no chat lá, ó. Um monte de Ais no chat da Twitch aqui. Vieram dois e mais um nove ainda pra gente encerrar lá. É, pode ser notícia muito ruim aí pro Bruno Jardas, que acorda de Ás e 10 aí, tá vendo o raise do UTG. Sim, com certeza. Ele pode optar pela tribet com essa mão e vai tomar forbet. Exatamente. Né? É, não tem outra ação pro Denis aí, né? Acho que o Denis vai mandar tudo, é o que ele fez. E acaba julgando a decisão pro Bruno Jardas. E o Jardas foldou. Bem rápido, que homem, hein, Caio? Que homem é Denis Ramos. E dizem que quando você faz uma jogada boa, Calil, o baralho recompensa depois. Ele foldou aquele Ace Dama na Blind War e o baralho recompensou o homem. Então, dá pra dizer que ele acertou no fold, porque normalmente é assim que acontece, né? Tô brincando, claro, mas é isso, né, Calil? É você foldar um spot duvidoso pra pegar um muito mais claro, que foi o caso do Ace 9, realmente, apesar de ele estar atrás daquela mão, é muito mais claro do que aquela Blind War. E aí, melhor pro brasileiro que conseguiu achar os seus dois ases no flop, eliminando o parceiro, e agora fica grande para essa FT. Vamos ficar na torcida aí pro Denis Ramos e pro Bruno Jardas também, né, Calil? Exatamente, claro, também vamos contar tudo a respeito da eliminação do Spoelie e quanto ele buscou, mas antes disso, nós vamos para um break inferior a 5 minutos, então rapidaço a gente está de volta, fica ligado. If you're a micro-stakes poker player, then the Winning Poker Network is turning your dreams into a reality this February. We're calling it our Dream Tournament, as it's our biggest micro-stakes tourney ever with a $100,000 guaranteed prize pool for just a tiny $2.50 buy-in. Want in? Then qualify through one of the daily Day 1 flights from February 5th to 26th. Day 2 will also be on Sunday, February 26th. And the final table will take place on Monday, February 27th. In total, almost 1,200 players will finish in the money. And if all that isn't great enough, we'll also be running our famous OSS Cubed tournament series at the same time. So don't miss your chance to win a part of $100,000 for just a couple of bucks. Play in our Dream Tournament starting Sunday, February 5th. Somos apenas America's Card Room. Nós somos a sala de poker do mundo. Um lugar onde todas as pessoas se reúnem para desfrutar do jogo que todos amamos. Todos somos únicos, competitivos e sempre nos esforçamos para ser os melhores. Mas no final do dia, contra todas as probabilidades, vamos com tudo, juntos. Awaits.
America's card room. Greatness awaits. Card room. Greatness awaits. Não somos apenas America's Card Room. Nós somos a sala de poker do mundo. Um lugar onde todas as pessoas se reúnem para desfrutar do jogo que todos amamos. Todos somos únicos, competitivos e sempre nos esforçamos para ser os melhores. Mas no final do dia, contra todas as probabilidades, vamos com tudo, juntos. If you're a micro-stakes poker player, then the Winning Poker Network is turning your dreams into a reality this February. We're calling it our Dream Tournament, as it's our biggest micro-stakes tourney ever with a $100,000 guaranteed prize pool for just a tiny two... Estamos de volta, mesa final do The Venom, agora com apenas 5 jogadores restantes. Nosso sexto colocado, eu tinha avisado, foi o Spoy07, jogador da Áustria. Ele acaba levando $139 mil e agora todos os jogadores garantidos, quase um quarto de milhão, $240 mil, meu querido Caio Braz. $240 mil, Calil, para quem investiu 2.650, belíssima forra, e agora vamos torcer para que eles ganhem ainda mais, né, Calil? Os brasileiros, pelo menos, Denis Ramos, que acabou de eliminar o parceiro na Blind War, acertando os seus 3 outs no flop, tá ali na ação mais uma vez contra o PH e arrumou um flush draw no flop, ele vem ser bet, hein, Calil? Exatamente, ele acaba saindo daquela zona de aperto total que ele tava, né, Caião? O Denis estava bem apertado ali na reta final, ele acaba se libertando ali do aperto que ele estava passando e vamos que vamos. Vamos que vamos, ele pegou uma sequência boa ali, né? A gente tava vendo... Maravilhoso, chegam ponto aqui, importantes, né? Informações aqui, né? O anjo nos contou nos nossos ouvidos, meu querido Caio Braz, que o Twitter tá fora do ar em todo o mundo. Então, por isso, a promoção não vai estar no ar, você não vai conseguir postar lá no Twitter do America's Cardroom BR, né? Brasil, _BR, mas quando você quiser postar a foto lá, quando voltar ao Twitter, você posta a foto de você assistindo a transmissão lá, marca o America's Card Room, siga ali as instruções super simples da promoção e vem com a gente, porque você pode ganhar 3 tickets de $55 e um ticket de $109, claro, só para membros novos do America's Card Room. Perfeito, Calil. Uma ação interessante agora entre o Denis Ramos e o chip leader da mesa, o Time to Rip. O Denis Ramos abriu o ace suited, ele defendeu com o rei-dama e o Denis Ramos fez uma bomba no flop, ele se betou nesse bordo já mais alto para não tomar check raise, mas o parceiro não quis foldar a mão, não deu check raise, mas deu call com King High e aí já liberou o turn e fez o brasileiro foldar ace high. Então o Time to Rip, o cara é casca grossa, viu, Calil? Difícil jogar com o homem. Tá complicada a situação da galera dessa mesa, porque o homem tá com ficha e pondo o máximo de pressão possível nessa mesa final, enquanto o russo agora, o Bokarev,
abre a Ice Roulette do Cutoff. Será que vai vir tribet de novo, Calil? Não, dessa vez passou. Exatamente, jogador da Estônia, só corrigindo aí o Bokarev. E, Kael, Perfeito. Uma questão importante, e aí eu vou aproveitar para te perguntar o seguinte. A essa altura, os jogadores já estão sabendo que o nosso querido Denis Ramos, campeão de BSOP Millions e multicampeão no poker online, foldou aquela situação em que ele tinha top pair. Você acha que isso pode mudar a ação dos outros jogadores contra ele, visto que, claro, o Bruno Jardim tá com a turma na casa dele, dando ali aquela informação, falando, ó, teve aquela mão assim que o jogador foldou aquilo, o outro tá abrindo tal mão e tal, cada um tá com a sua turma ali, informando, mandando aquela mensagem por WhatsApp ali e avisando os jogadores o que que eles estão vendo na transmissão de cartas reveladas. Com certeza, Calil. O poker é um jogo de informação. E eles estão tendo a oportunidade de ter todas as informações do jogo nas cartas dos vilões. Essa informação é muito preciosa. Então eles estão vendo que o Denis Ramos foldou um Ace-Dama na Blind War, acertando o Ace no flop. Que o Time to Rip tá pressionando demais a mesa, tribetando Dama 8 off. E tá muito ativo, né? Agora ele pagou a tribet do brasileiro com 3 e 5 suited. Acertou o flop, acertou o turn, mas o brasileiro seguiu. Inclusive é muito interessante agora pra gente ver, né, Calil? Antes de complementar aqui. Sim, mas o fato é que correu sim, né? Ele todo em check, né, Caião? Sim. Essa mão correu toda em check. Tá numa ótima hora do Bruno tentar extrair um valorzinho aí do adversário e tá sujeito a tomar o call. Olha lá, overbet, hein? Overbetou quase dois potes ali. Pega essa pamonha, polarizou o range mesmo ali no Big Black, no River. Pra tomar call de um valete, né? Que não vai largar pra overbet, talvez um parzinho desconfiado ainda, mas não foi o caso. O vilão foldou pote pro brasileiro. Mas com certeza, Calil, o pessoal vendo as cartas reveladas, eles podem sim explorar os vilões na mesa. E eles também podem fazer o inverso, né? Começar a criar um level por conta disso, porque o Time to Rip, ele tá apertando muito e o pessoal tá vendo os showdowns. Então ele pode, talvez, começar a... Talvez desacelerar um pouco, expandir mais seu range de valor, começar a extrair mais de um segundo par, talvez em algumas situações, porque ele pode tomar mais hero calls. E no caso do Denis Ramos, talvez ele possa ser mais pressionado depois daquele hero fold que ele deu na Blind War. Então o pessoal pode sim usar, podem e devem usar as informações a seus favores. Ou a seu favor. Felipe perguntou quem são os brasileiros do jogo. Os brasileiros são o Imo e o GateX2X. O Imo é o Bruno Jardas e o GateX2X é o Denis Ramos. Perfeito, Caião. Internet reestabelecida aqui e vamos que vamos. Jogo seguindo aí. E o Bokarev, jogador da Estônia, acerta uma trinca aí logo na tampa para a felicidade do Denis Ramos. Denis Ramos, GateX2X, não acertou nada. Na Blind War ali mais uma vez, o vilão acaba acertando a trinca dele, vai pra Valobet agora no turn, não tem por que ele dar check atrás. Tende a passar, né, Calil? Tende a passar meio pote, já passou, Denis Ramos foldou, e jogo que segue. Um pouquinho de dinheiro do jogo, meu querido Caio Braço. Como é que é, Calil? Desculpe. Um pouquinho do dinheiro do jogo, olha aí numa ação de Small Blind contra Big Blind, hein? Opa! Situação interessante agora, Ace Dama contra Ace Valete. Parada complicada aí com os jogadores. Exatamente, o Bokarev, os stacks até estão bem saudáveis ali a essa altura do torneio ainda. Mas tá bem deep, o Bokarev anuncia o raise, exatamente, o Almighty anuncia o re-raise para 37 milhões aproximados de ficha ali, a ação volta para o jogador da Estônia. Acho que tem um chove tranquilo, Calil. Não, pagou só. Ih, foi pro pós-flop. Nossa, e agora pode complicar muito. Requintes de crueldade para o jogador da Estônia que vê o adversário acertar dois pares a essa altura do torneio. E podemos ter a dobra do Almighty e o jogador russo aí, hein, Caio? Com certeza, Calil. Eu falei que eu gostaria de ver um chove ali justamente por causa disso, né? O vilão pode ter um range light e ou até mesmo uma mão dominada, mas que pode acertar. E como é muito ICM envolvido, a gente não quer deixar tanto o vilão realizar a equidade da mão dele em posição, né? Um pote tribetado, ele vai conseguir ver muito flop, turn e river, porque ele vai se betar, e mesmo que ele dê um call de ace high no flop, o vilão pode dar check atrás do turn e ver até o river, então a gente não quer tanto deixar o vilão
realizar a equidade numa mesa final com tanto ICM envolvido. No caso, ele acabou tendo o Ace Valete a mão dominada, mas acertou dois pares, um flop. E agora vai perder umas boas fichas aí o Ace Dama. Ou não, né, Calil? Ou não. Olha, que parada, Caião. Acerta o Bukarev, acerta o segundo par. O Almari deu esse turn de graça aí. Não que eu acho que fosse mudar a mão. Eu acho que essa mão ia terminar com a win call, fosse no turn ou agora no river. Então, Calil, se o Ace Valete que tribetou tivesse tomado um chove... Do Boca... É, o Bukarev deu check aí num river que completa uma broca, mas não completa o flush que tava aberto no flop. Vamos ver qual vai ser a ação do Almari, Caião. É, ele tem bastante valor na mão dele, né, Calil? Dois pares na blind war. Ele pode sim. É, vale o betal, até mesmo chovar já esse river pelo SPR tá muito baixo, tomar call de dois pares piores, de ases piores, ase 3, ase 4, suitas que vão pagar tribet ainda, então ele pode sim querer valubetar essa mão, mas o vilão tá no topo do range, o Bukarev não vai foldar, ele não valubeta, cara, o do check é atrás, impressionante, hein? Impressionante, caramba. Impressionante, economiza suas fichas aí no torneio, o Almari já agora na hora extra, a essa altura do campeonato. Hora extra, poderia ter caído, né, Calil? O homem conseguiu escapar. Sem dúvida, um impressionante. Cara, vai dizer que é um cooler pré-flop e pós-flop, né? Porque a Ace Valete contra a Ace Dama na Blind War, 50 blinds efetivos, poderia terminar em all-in call. Até falaram no chat ali, né? Comentaram no chat ali. Enquanto a gente estava vendo as informações aqui, o BJJ falou, segundo o Caio Braz, tem que foldar esse Ace Dama também. Claramente ele não entende muito de ICM, né? Mas a gente pode explicar um pouquinho para ele sobre o ICM. O Ace Dama não tem como foldar quando toma 3-bet, mas ele pode ir all-in, 4-bet all-in, para fazer o vilão foldar o Ace Valete. Aí no caso do Ace Valete, que provavelmente você pagaria por ICM errado, eu acho que ele deveria realmente foldar a sua mão pelo ICM ser muito gritante. Mesmo o Ace Valete na Blind War, quando toma 4-bet shove, fica bem complicada a situação com pay-jumps tão grandes, jogador menor, com menos ficha na mesa. Então, se o Ace Dama chovasse, ia ser uma situação muito difícil para o Ace Valete, porque quando a gente dá all-in, mesmo que por ICM, a gente põe pressão no vilão, faz foldar muitas mãos, o problema mesmo é dar o call, dar o hero call, que aí você arrisca o seu torneio e arrisca perder muito dinheiro de fato, enquanto o Time to Rip tá ali acertando o river com o seu 8 e vai puxar mais uma, cara, o homem não para. Corre o risco ainda de tomar o call de Azraia ali, meu querido Caio Braz. E temos QR Code na tela. Olha ali. Opa. Aquele QR Code do sabor para você escanear, criar sua conta no America's Cardroom e, claro, participar da promoção do Twitter. Assim, high, tá, Twitter só pra voltar, tomou o call de Ace High, né? Li correto, né, Caio? Eu ainda tô sabendo para que lado que vai o baralho nesse joguinho. Pô, Calil, desculpa te cortar aí, você tava falando da promoção, mas isso é bem o que a gente tava falando antes, né? É o CL apertando, o pessoal vendo as cartas reveladas, e aí começa a tomar mais hero call. E aí ele pode valubetar mais nessa situação, realmente. Ele faz isso e consegue ganhar mais ficha ainda, usando até essa imagem que o pessoal tem dele de um jogador mais loose, que pressiona bastante, ele consegue valubetar mais as suas mãos e ganhar mais ficha ainda com isso. Perfeito, o jogo que vai seguindo e, claro, eu ia dizendo o seguinte, o QR Code tá aí na tela para você criar a sua conta, a promoção tá lá no Twitter, assim que o Twitter do America's Cardroom, você já tira a foto de você assistindo a transmissão e corre para lá. E, claro, são 3 tickets de $55 e 1 ticket de $109 para novos membros do America's Cardroom. Perfeitamente, Calil. O pessoal perguntou, você não achou estranho o check atrás no river do Ace Valete? Cara, a gente esperava uma valubet, pelo menos, né? Não precisava dar all-in, mas uma valubet pequena, talvez. Mas, de novo, cara, galera, vocês têm que entender que é o torneio da vida de todo mundo. Ele tá pagando $1.200.000 e o ICM é gigantesco. Então, tem que tomar cuidado, realmente. O Denis Ramos foldou aquele Ace Dama na Blind War. E agora ele deu check atrás, o PH com dois pares também na Blind War, com Ace Valete, uma situação que o vilão poderia ter uma mão melhor, inclusive, tá seguido no river, né, com as brothers que ele poderia pagar ali e tudo mais. Então, é muito delicada a situação. Falar aqui, comentar aqui, até pra mim, né, comentar aqui com cartas reveladas aqui no aconchego do meu lar e vocês aí no chat, é muito fácil. Agora eu quero ver tá ali, com aquela pressão gigantesca, com um pay jump de $100.000, $200.000,
e pagando 1.200.000 pro primeiro, como é que a gente iria reagir, né? Se a gente não daria check atrás também, não foldaria várias mãos também, né? Enquanto o Imo tá ali abrindo e tomando tribet de Ace 4 off do Denis Ramos. E esse que é o jogo, né, Calil? Você dá hero fold pra ir lá pressionar a galera, dar raise steal light, tribetar, fazer ficha sem precisar arriscar o seu stack. Perfeito, Caio, perfeito. E você corrigiu bem, você falou a respeito de um pay jump de $100.000, esse foi o pay jump anterior. No momento, todos os jogadores que estão no nosso torneio estão garantidos $240.000, o quarto colocado vai levar para casa $415.000, o terceiro leva $659.000, o segundo $922.000 e o grande campeão leva $1.200.000. Esse é o Venom. Que gigante, Caio Braz. Que gigante, Calil. Então, resumindo, se cair alguém agora, quem ficar vivo ganha $175.000. Quem aí no chat já ganhou $175.000 na vida do jogo, né? Então, é de se pensar, né, Calil? Não é uma situação comum, não é uma FT do Big 1 e 10, né? É uma FT gigantesca. Todo cuidado é pouco, né? Então, realmente, a gente tem que saber disso e aprender realmente que essas situações são muito delicadas e a gente tem que ter cautela na maioria delas. Perfeito, maravilhoso, maravilhoso. Vamos que vamos. Jogo que vai seguindo aqui direto do The Venom no America's Card Room. Bokarev deu check e um reiro turn. Bokarev estava perdendo, agora ele passa à frente. Tá ali na pensativa, se justifica betar aquele valorzinho ali, tem chance. É. Ele optar pelo bet e ele tomar o call. Ou não, não, perdão. O adversário tinha 10 high, não vai dar call nunca. Perfeito. Aí já é demais, né? eu tava lendo ali com o parte de baixo, mas não era o caso. Jogo que vai seguir do Bokarev agora é o jogador com o botão. O Almighty vai ser small blind e o time to rip vai ser o big blind na ação que vai começar do primeiro brasileiro, o Imo, que é o Bruno Jardim, e logo depois o Denis Ramos, os dois inclusive já foldaram. Perfeitamente, Calil. Agora o Bokarev vai abrir ali do botão o Ace 4 off e o time to rip, que tá pondo pressão máxima aí na mesa final, tá com mais valete do big blind. E aí ele opta por dar só call, né, cara? Interessante que ele tem uma mão de valor, mas ele não quer tribetar e tomar uma volta, porque o pessoal tá enxergando ele como um cara mais loser realmente. O Ace Valete, ele não quer se colocar nessa situação, né? Então ele dá só call, esconde o valor da sua mão, não vai foldar no flop de forma alguma esse Ace Valete, porque tem valor de showdown, tem a equidade da broca agora, pelo perfil dele. A gente já viu que o homem é duro na queda, né? Já deu o primeiro call e sabe que tá na frente do range do botão, né? Que vai abrir lá o Ace 4 off, como ele tem. E CB tá nesse bordo, então o time to rip tá realmente representando aí um bom papel nessa mesa final, Calil. Não é à toa que o homem tá lá, chip leader do The Venom, né? Impressionante, impressionante. Quando precisou do baralho também, foi ajudado pelo baralho, mas blefou nas horas certas e tá conseguindo achar valor de todos os lados. Agora vai ficar difícil ele dar esse segundo call aí. Num bordo, num flop que acerta em cheio a mão, Caio Braz, né, Caio? Acerta em cheio e o vilão betou pote, né, cara? No turn, deu pra ver que o Bokarev, apesar do time to rip ser um cara bem agressivo e pôr pressão na mesa, o Bokarev também não fica muito atrás, não, Calil, porque já deu um 4-bet shove de dama valete suited contra o próprio time to rip e agora, mais uma vez, abrindo contra o CL no big blind, C betando pote no turn. Então a gente vê muitas jogadas diferentes, né, Calil, do que a gente tá acostumado a ver nos bains mais baratos, algumas jogadas pouco ortodoxas, pouca agressividade, a gente não vê muita 4-bet shove lá da Mavarete Sutter, hero folds, segundo barril por blefe, apostando pote no turn. Então, bem interessante ver esse pessoal jogando, que é realmente bem diferente do que a gente está acostumado a ver, né? E agora, mais uma vez, o homem tá lá metendo bala. Exatamente, puxa mais um pote, jogo que vai seguindo, e agora o chip leader vai ser o jogador no botão, lembrando então, 5 jogadores restantes na reta final do The Venom, $10.000.000 garantidos. Os blinds são 1.600.000 e 3.200.000.
Perfeitamente. O pessoal tá perguntando sobre aquele Ace Dama lá do Denis Ramos, né? O NASA falou, cara, você enrolou e não falou como jogaria aquela mão do Ace Dama. É muito difícil de falar aqui, né? Porque é um torneio muito especial, de fato, e eu também tenho esse perfil de dar mais hero folds. Talvez naquela situação específica, sendo o último em ficha, no topo do range, eu daria o call. Não conseguiria foldar, ganharia aquela mão, tudo bem, mas eu não vou julgar de forma alguma o fold do Denis Ramos, porque eu sei que esse fold no longo prazo, ele, de forma geral, né, o hero fold, ele é lucrativo por você economizar suas fichas e se manter vivo no torneio, ainda mais um torneio que não tem longo prazo, né? Então, na dúvida, eu gosto do fold sim, e agora o brasileiro ali tá tremetando o chip leader, que tá catucando com o rei 5 suited. Tende a passar, né, Calil? Mas o Time Tripping já viu que o homem gosta do jogo, né? Não me surpreenderia ele inventar uma 4-bet aí, querer fazer uma graça com esse rei 5 suited, tem a blocker do rei, uma mão na epada. Não me surpreenderia, não me surpreende. Tá lá já 4-betando o homem, realmente é difícil. Vamos ver agora se o brasileiro vai dar win. Com o Wise Rei, acho que tem que dar, né? Tem que dar, né, Calil? Ao invés de dar call, jogar o pós-flop, já chovou e puxou um porte importantíssimo, hein, Calil? Mão muito boa aí pro Bruno Jardas, o Bruno Jardim. Interessante ver a 4-bet do vilão, né? Então, para vocês começarem a perceber que realmente tem muitas jogadas diferentes, né? Muitas pessoas que jogam micro stakes, estão começando, nem abririam aquele Rei 5 Suits para pressionar a mesa. Ele não só abriu, como 4-betou contra a 3-bet, aí começa aquele level entre os jogadores, né? Porque o brasileiro sabe que o vilão vai abrir muito para foldar, e aí ele começa a 3-betar algumas mãos para pressionar o chip leader. E o chip leader, em contrapartida, sabe disso e acaba 4-betando uma mão que tem blocker, a blocker do rei, que tira um pouquinho a frequência das mãos do vilão que tem valor do botão, que seria Ace Rei principalmente, Rei-Rei, Rei-Dama, enfim, algumas mãos que ele poderia 3-betar, e pega essa blocker do rei e 4-beta, e aí vê o vilão dando all-in, tem que foldar, mas é interessante a gente saber como o pessoal tá pensando o jogo, né? Pra gente também aplicar nas mesas, sabendo que a gente tem que se adaptar sempre ao field, né, Calil? Então, Rei 5 suited, no Big 1 e 10, por exemplo, só tem recreativo e o pessoal não tremeta light, e aí realmente não tem por que você querer forbetar light com Rei 5 suited. Você tem que fazer isso contra o jogador que tá pensando tudo isso que eu falei agora, que vai te tribetar para pressionar você, aí começa a fazer mais sentido essa forbet. Agora, se o field não tribeta light, você não vai forbetar light, né? Você vai forbetar por valor mesmo. E por falar em valor, tá lá mais uma vez o Time to Rip com Dama a Dama na Blind War. E vai continuar pondo pressão no Imo, o Bruno Jardim, Bruno Jardas, com 5-4 suited. Deixa eu ver o flopinho, né, Calil? Já pagou. Vamos ter um pós-flop aí. Exatamente, para tristeza do Jardas, ele acaba acertando esse 4 aí. Ele vai precisar acertar bem mais se quiser puxar esse pote. Tá vendo o adversário betando. Ele opta pelo call, o rei não o ajuda em nada. Time to rip com ação. E o Jardas que puxou um pote importantíssimo aqui, né, Caio? Eu tive um problema aqui com a internet. Tô tendo que acessar aqui com a minha segunda instância. Mas puxou um paradaço importante aí com aquele Ace Rei, hein? Puxou um paradaço ali na mão do Rei 5 Suter, do Time to Rip, que ele abriu. O brasileiro Bruno Jardas tribetou com o Ace Rei, tomou a 4-bet com o Rei 5 Suter de 5-bet all-in. Então ele puxou sem showdown. Uma mão muito importante, muita ficha realmente, que colocou ele praticamente na liderança, com quase 280 milhões de fichas, mas tá muito apertado, né, Calil? O Bokarev também tem 236 milhões, e o próprio Time to Rip, 290. Então dá pra dizer que temos três chip leaders nesse momento no 5-handed. Exatamente. Nunca será ruim numa reta final dessa. Tá todo mundo apertado, tá esse sinal que tá todo mundo no jogo, né, meu querido Caio Braz? Tá todo mundo no jogo. Inclusive o Denis Ramos, que tá mais short, mas tá ali na blind war, com 4-2 na epadinha, acertou o turn. Vamos ver se ele consegue puxar essa aí contra o brasileiro, mas tá tudo em aberto, cara, não dá pra dizer nada, apesar do Time to Rip tá pondo muita pressão na mesa, ser um cara bom, experiente, o Bruno Jardas também tá demonstrando um jogo de alta qualidade, o Denis Ramos dispensa comentários, o próprio Bokarev também é um cara muito chato, o PH parece ser um cara mais seguro, mais conservador, né, no Vale Beto, que aliás, Valete na blind war, tá ali mais tranquilo, sem se expor demais, enquanto o Bruno beta mais uma no turn e faz o Denis Ramos foldar mais uma vez ali na Blind War. Denis Ramos já sabe, né, aquele perfil que não se envolve demais. Melhor pro brasileiro, Bruno Jardas, que puxa mais um pote.
E o Jardas é mesmo um jogador extremamente agressivo. Vamos ver o que ele vai arrumar aí nessa situação com o Ase 2. O Bokarev com a ação tem o par de 8. Ele deu check, a ação vai para o jogador brasileiro. E o adversário não vai a lugar algum, né, Caio? É difícil falar pra primeira, né, Calil? O Bruno, ele opta por uma size bem alta, né? 17 milhões e 400. O poste que tem 23 milhões e 200. Faz uma size bem alta, por bastante pressão já. Até nesse tipo de mão mesmo, né, Calil? Um parzinho de mão, é, um ice melhor, um ace high pra não pagar a primeira. E pra evitar um check raise também. Ele tem uma certa equidade na mão dele. Ele tem broca, backdoor do flush e um overcard. Mas 8-8 é difícil falar pra primeira mesmo pra essa size. E essa dobra do 5 não é muito boa para o brasileiro, né? Depois que ele faz uma size mais alta e bate esse 5 no turn, fica complicado para ele. Aí o vilão opta por uma por um lead no turn, numa carta que está mais no range do Big Blind realmente, né? Que ele vai ter mais 5 no range, apesar de que o botão vai abrir bastante 5 também. Mas ele opta por uma bet, que é quase uma blocking bet, né? Que ele faz 10 milhões no pot, estava bem grande, para tentar ver esse river por um preço mais justo, uma outra bomba lá no turn e ter que foldar a sua mão. E agora bate um 6 de copas, Calil. É aquela coisa, né? 6 de copas e o brasileiro tem o ace de copas na mão, tem a blocker do Nuts. Não é do Nuts porque tem o, porque no board tem 4, 5 e 6 de copas e, tem o board, e o board tá dobrado. Né? Então ele pode perder pro straight flush ainda ou pra full house. Mas ele tem a blocker pelo menos do flush Nuts. E ele pode querer inventar uma aí contra o Bokarev, o Bruno Jardas, tendo a blocker do ace. E manda tá lá, né, uma Calil? Bomba o Jardas e difícil imaginar o jogador da Estônia foldando nessa situação aí, hein, Caio? E foldou! Foldou, Calil, nem pensou. É difícil, Calil, uma situação difícil pra ele, né? Bordo 10 high, completou flush no turn, dobrou 5, enfim. Aí ele com 8-8, 100 copas, ele fica bem difícil essa situação, né? Então foi uma boa mão pro Bruno Jardas, que usou a blocker do Nuts, do flush Nuts, pelo menos, pra blefar o river. Então é por isso que a gente tem que entender, né, o que eles estão pensando, por que eles estão apostando, faz sentido, não faz. Então ele tendo o ace de copas na mão, ele sabe que o vilão não tem o flush, em ace pelo menos. Não tem uma mão muito forte para dar esse call. Então ele consegue pôr realmente muita pressão no big blind, tendo essa blocker importante, pot importantíssimo para ele que vai para a liderança agora, né, Calil? 323 milhões de fichas, temos um CL. Perfeito, Caio Brás, perfeito, vamos que vamos, jogo que vai seguindo. E a ação já começa do Jardas, que agora, que assumindo a liderança do torneio, vai soltar um braço, né, meu querido Caio Braço? Já tá lá, inclusive, né, Calil? Metendo bala com Ace 2 off, ele que agora é o chip leader brasileiro, Bruno Jardas, pra felicidade de Felipe Ketzer, ele que tá agora assistindo essa mesa final, da sua piscininha, tomando seu licor 43, tá orgulhoso do seu cavalinho, que tá lá contra o jogador da Rússia, o Time to Rip, que é o cara casca grossa também. Esse bordo é bem complicado de ser betar contra o Big Blind, né? Também conectado, é um cara bem agressivo ali no Big. Ele tem o Ace de espada na mão, tem uma equidade pra, uma certa equidade para realizar, mas ele opta pela bet, ainda uma overbet no flop. Olha que interessante, né, Calil? Ele fez uma size mais alta para flop já, e agora overbet turn. E é o que você falou, né? Agora temos um novo chip leader, é a minha vez de pôr pressão na mesa. Ele coloca o exatamente difícil já no flop. Mas tomou o primeiro call ainda, né, Calil? No turn, um valete de ouros. E vamos ver se o Jardas vai continuar aí com essa agressividade dele. É, o valete acaba sendo boa, sendo uma carta boa pro brasileiro, uma overcard, porque pode pôr muita pressão no 8x, que não vai foldar pra primeira, no 6x, que pode pagar ainda o segundo par, mesmo contra uma overbet, que foi o caso. Ele pagou com o rei 6, então ele consegue pôr muita pressão nessas mãos, né? Um 5 e 7, que pagou nas duas pontas, enfim. Eu gostaria de ver mais uma aposta aí do brasileiro, continuando pondo aquela pressão em cima do segundo em ficha, né, Calil? Tá lá, mais uma pamonha no turn. Meu amigo, brasileiro também é bala, viu? Essa mesa final, o pessoal gosta de ficha. E agora vamos ver o time trip nessa situação oposta, né, Calil? Porque ele pôs muita pressão na FT até agora, e agora ele tá sendo pressionado. Ele pagou a primeira overbet com 6, vamos ver agora
com essa bomba aí, se ele vai girolar mais uma vez. Acho que é bem mais difícil agora. Vira o stack dele, fica bem complicado. Vamos foldar, Tatiuris. Pode foldar, manda pro Brasil. Pode foldar. Você vai ver depois o replay que passaram a mão na sua bunda, mas não tem problema. Não tem problema, faz parte do jogo. Você também blefou bastante a galera até agora. E vamos, Brasil! Vamos, Brasil. Já vou mudar de dispositivo aqui, que aparentemente estabilizou. Vamos que vamos. Boa. Mão muito interessante da Kali. Overbet flop. Mandou uma bomba no turn, pôs muita pressão no 6x realmente. É, legal, cara. Bacana ver o brasileiro metendo bala nessa mesa final. Gostei demais. Agora o Time Trip com 9-9 no Small Blind. Tende a tributar essa mão. Já tá lá 25 milhões e 600 mil. E o PH, vamos ver agora o PH, né, Calil? Nessa situação a gente não tinha visto ele ainda sendo pressionado. E ele tem o Rei Dama, que são boas blockers. Vamos ver se ele vai querer pôr pressão no chip leader também, que tá tipo, no segundo em ficha, que tá pressionando ele. Tributando, ele pode ir de all-in. E tá lá, all-in call. Rei Dama contra 9-9. Flop Valete 2-3. Eyes on turn e Dama no River. Rei Dama é muito forte, realmente. Meu Deus do céu, Forbet Shove do PH contra o Time to Rip, que tributou pra abraçar o 9-9. E vocês podem perceber que é uma dinâmica muito diferente, né, galera? Muita tribet, forbet, all-in. O pessoal não tem medo mesmo, eles vão pro jogo. Pegou as blockers que ele tinha ali, o Rei Dama. E consegue acertar a Dama no River. Acho que a gente perdeu o Kalil aqui na transmissão. Não sei se foi só eu que perdi aqui. Mas não tem problema, a gente segue mandando bala aqui na transmissão. E o Time to Rip já viu que tá todo mundo pra jogo, né? Enquanto o Denis Ramos acorda com mais rei no Big Blind, já tribetou contra o Bruno Jardas, que tem Dama 10 off. E deu pra ver que não tem ninguém, não tem nenhum bobo aí, né, Kalil, nessa mesa final. O pessoal tá pra jogo mesmo. Se toma tribet o chip leader, eles metem bala mesmo. For Battle Win, na Dama Flat Suta, de Rei Dama Off. Eles realmente não tem medo do jogo, mesmo uma FT tão grande como essa. O pessoal tá pra jogo. Agora o Denis Ramos com valor, fica mais fácil de tributar. Tá lá puxando o pote importante pra ele, que é o short stack agora da mesa final, né? E olha que interessante, agora o Denis Ramos tá junto. Era. Com o... Era, né? Agora ele igualou praticamente. Era. Um pouquinho à frente do Time to Rip, que era o série disparado, e agora é o último em ficha, né, Kalil? Exatamente. Impressionante. Impressionante, ele jogou o jogo, né, Caio? O Time to Rip veio pra, como bem disse meu querido instrutor Guilherme Decur, veio pra brincar de David Bowie e ser um Time to be Hero, né? Hora de ser herói. Exatamente. Exatamente, Kalil. E agora o Denis Ramos pondo pressão na Blind War contra o Bokarev. E o Traum me perguntou, falou ali, Kalil, no chat da Twitch. Que isso, mano? O cara pagou snap esse 9-9. E eu vou falar pra você, cara, o jogador que é muito experiente, que sabe o que tá fazendo, sabe o que fazer com as cartas dele, sabe o que fazer nas mesas, ele já sabe, quando ele tribeta a mão, se ele vai pagar o all-in ou não. Então, small blind contra botão, 30 blinds efetivos, ele já sabe, aqui é tribet call. É, porque ele sabe, já sabe que o vilão vai chovar lá um 7-7, um 6-6, 5-5, 8-8, até um 4-4, 3-3, 2-2, pode chovar nessa situação, porque ele tá tribetando muito light também. Então, o vilão vai chovar todos os pares piores, vai chovar Ace Rei, Rei Dama, né, se for um cara mais agressivo, como foi o caso, e aí vai flipar, tudo bem. Mas ele sabe que ele tá muito na frente do range do vilão e já sabe que é tribet call, né? Por isso que ele snapa o call, porque na cabeça dele já tá concluído que ele vai pagar essa mão, não vai ter jeito. Enquanto ele tiver a blind draw interessante ali, né, Kalil? O Denis Ramos acerta o rei junto com o Bokarev, mas bateu o Ice, que dá uma travada na ação, né, Kalil? Pode ser que drive a ação, né? Tudo que a gente quer... E tudo que a gente quer é ação travada a essa altura do campeonato, ou um aço resolve a situação aí também, né? É, o problema é que o Bokarev acertou o 9 junto, né? Então tem dois pares. Pro Bokarev não vai travar tanto a ação assim, porque ele tá bem tranquilo com o seu valor. É, mas pro Denis Ramos é melhor que bata o Ice pra ele não acabar sendo eliminado, né? Com esse rei. Se fosse top pair, por exemplo, na Blind War, ficaria mais complicada a situação dele. Mas mesmo assim, o SPR tá 1-1. Situação meio delicada agora pro brasileiro, né, Kalil? Não sei se ele pode transformar em blefe essa mão também na Blind War, né? E aí pro Bokarev foldar vai ser muito difícil. Não vejo ele foldando agora, Kalil, dois pares. Podemos ter eliminação do brasileiro, viu? Perfeito. Eu só call, não teve o adversário, na verdade, só deu o call. Ele acaba deixando o Denis com o stack bem apertado. A má notícia pro Denis é que tivemos aumento de blinds agora. E a gente tá vendo aí o High Stakes Adventure no Vietnã. 100k em bains de torneios nessa série
maravilhosa que vai acontecer lá no Vietnã. Para ganhar os pacotes, você precisa jogar os torneios que vão acontecer no domingo, dia 12 e 19. São 4 pacotes para esse Super High Roller no Vietnã, com 12 noites em hotel de luxo, passagem de avião e transfer, daqueles transfers super especiais, Caião. E eu vou te falar que eu acho que os torneios que classificam para o Vietnã são free rolls, viu? Então, vou dar uma conferida aqui, mas acho que é isso mesmo, viu? Perfeito, Calil. Manda a bala e confere pra gente. E enquanto o Boca deve estar abrindo ali o 4-4 do botão, e o Denizamos agora a situação periclitante, bem complicada realmente a situação dele. Na Blind War, ele tinha valor de showdown também, né, Calil? Não sei se ele transformou em blefe também o seu rei. E agora, olha o Time to Rip tributando 6-4 off do Big Blind, meu amigo, o homem tá pra jogo. Agora não é nem o CL, né, Calil? Agora inverteu a situação e toma chove na cabeça, teve que largar agora 6-4, mas deu pra ver que ele, mesmo com menos ficha, ele manda bala, né? Caião, a minha pergunta, você acha que o fato do Denis Ramos estar ultra short stack ajuda pra ele dar esse tribet aí no raise do botão? Quer dizer, ele tentar mostrar que ele não tá com medo do pay jump, que agora tá indo de 240 pra 415 mil dólares? Acho que sim, Calil, porque tem um jogador menor em ficha, tá bem short stack na mesa, e mesmo assim ele tribetando com menos ficha também contra o botão, ele representa um range mais forte. O problema é que ele tá meio queimado já na mesa, né, Calil? A imagem dele já não é das melhores, né? Tanto que ele tomou um chove lá de par de 4, então não sei se seria a situação ideal pela imagem que ele construiu nessa mesa. O pessoal tava vendo a mesa final com cartas reveladas, então talvez não seja o melhor spot por conta disso. E aí o fato de ter um jogador mais short pode ser até pior para ele, né? Porque a questão do risk premium, né? Que o Traum comentou ali, como é bom não saber nada de risk premium, né? De risk premium, ele foi irônico na frase dele. Eu vou até dar um toque pro Traum, né? Que realmente o risk premium, ele é importante na mesa final, mas tem algumas situações que você não vai deixar de foldar, né? Um par de 9 small blind contra botão, 30 blinds. Mesmo com o risk premium envolvido, o jogador experiente, ele sabe que é um 3-bet call e... Então tá tudo certo, né? O risk premium, a gente tem que evitar algumas situações, algumas colisões, perder algumas fichas para evitar ser eliminado depois, né? Posteriormente, mas tem situações que você não vai foldar. Então é um erro também você segurar demais o jogo, foldar excessivamente, quando a desculpa do vai CM, tudo, hein, Caio? E agora vamos com tudo, com certeza, Calil. E vai então, tudo, teremos o all-in call, é a hora da nossa dobra maravilhosa, hein? Vamos deles, está na hora da continha regular, e rei contra dama, o flop não ajuda o brasileiro, nem o turn e nem o river. GG para Denis Ramos, que consegue mais uma forra extraordinária na sua carreira. Com essa quinta colocação, ele vai embora para casa com 240 mil dólares, quase um quarto de milhão de dólares. Sensacional, quase um quarto de milhão de dólares, exatamente, um milhão de dólares, um quarto de milhão de dólares. Que homem maravilhoso, parabéns, Denis Ramos, leva 240k para casa, uma forra espetacular, estamos na bolha do pódio, Caião. Sensacional, Calil, GG pro Denis Ramos, ele que é um jogador profissional de high stakes, muito experiente, fez mesa final do BSOP Millions ano passado, cravou o BSOP Millions, puxou R$1,5 milhão de reais naquela oportunidade e tá aí mais uma vez na mesa final do The Venom, puxando 240 mil dólares, ele que tem quase 1,5 milhão de premiação no Poker Online, jogador, instrutor e dono, sócio do Denis Ramos Poker Team. Parabéns demais aí pro Denis Ramos pela posição. E agora resta um brasileiro só, né, Calil? Agora o Bruno Jardas é o Brasil no The Venom. Exatamente, quando o Time to Rip acaba acertando dois pares e o adversário está com a pedida do novo flush draw. Ele sai liderando o turn mais uma vez ali com dois pares, com aquela imagem desgastada já que ele está na mesa. Agora é hora de apostar por valor, né, Calil? O pessoal vai dar misero call nele. Exatamente. Tanto que já tomou do valete 7. Eu achei que passava, viu, Caião? Eu não estava esperando esse call aí do jogador da história, não, viu? Mas é aquela coisa, Calil, é o que a gente tá falando aqui, o jogador tá com a imagem desgastada, ele tá blefando demais, tomando um hero call da galera, tomando chove na cabeça, então quando ele tem valor, ele tem que apostar mais, olha qual cara ele tá tomando agora, Palette 7, tá na broca com uma overcard, tomando o call do vilão, então ele tem que explorar isso agora, usar isso a seu favor, pra extrair valor quando ele tiver mesmo, né, que é o caso. Agora acabou passando a bet no river, esse river eu gostaria de ver ele checando agora, Calil, porque o vilão vai ter muito draw pagando ele ali e tal, o rei.
uma overcard pode ser uma carta que favorece o botão para querer blefar nessa situação. Então eu gostaria de ver um check com dois pares para ir check call mesmo. Acabou apostando no River, espantou o vilão da mão, mas de qualquer forma, puxa um pote importante. O Time to Rip, ele que é o short stack da mesa. Exatamente, o short stack da mesa nos blinds 3.6 milhões e ganha um walk aí o brasileiro Bruno Jardim. Vamos, Brasil! Bruno Jardim é o Brasil na reta final do DV, não tentando puxar aí uma das maiores premiações da história do Brasil no poker. Bruno Jardas, vamos, menino, traz isso aqui para Belo Horizonte. Vamos que vamos. Tomou o primeiro walk da FT, né? Porque pelo menos ele tomou o primeiro walk. O Time Trip tava pondo muita pressão. E deu o segundo pressão. Walk da FT. Deu um nice walk, inclusive, hein, Caio? Nice walk. O vilão tava com valor ali do Big Blind. Conseguiu escapar bem ali na Blind War sem querer se envolver tanto. E agora a pressão de CM em cima do brasileiro, em cima do PH, que tá ali, ó, no Big Blind, ela é gigantesca, né, Calil? Porque a gente tá no four-handed com pay jumps milionários, vamos dizer assim, né? O quarto colocado garante 415 mil e o terceiro 659, então a gente tá falando de pay jump de mais de 200 mil dólares. Então, se tem alguém que não quer cair agora, é o brasileiro, o Imo, o Bruno Jardas, com esse stack, e o Big Blind também, que tá ali o PH, porque eles não querem cair antes do Time to Rip, que tá mais short stack, e perder esse pay jump de mais de 200 mil dólares. E aí, qual que é o papel do Bokarev? É pôr pressão máxima nessa galera. Por isso que ele tá lá com 5 e 6 off, abrindo, se betando contra o Big Blind, porque sabe que pode pôr muita pressão nessa situação por conta do CM. Não passou, bateu um as no turn. A ação continua com o Bokarev, que tá ali na pensativa, Caio. Vamos ver se ele vai perder o ânimo para o blefe ou se ele vai continuar metendo bala, hein? Ele opta pelo check. Ele acabou checando. É, o Ice é uma carta boa pra ele continuar pondo essa pressão, né, Calil? O que eu tava falando antes, pressão de CM é muito grande pra fazer foldar um 3, fazer foldar um 8, ou o próprio Valete mesmo. Por que não? Pela pressão de CM. E tudo aquilo que eu vinha comentando antes. Acabou dando check no turn. E agora no River ele vai com uma size baixa. E acabou passando mesmo assim. Ele optou por uma linha alternativa, vamos dizer assim. Não barrelar o turn, mas betar o River. Tinha 6 high. E olha que interessante, uma size baixinha já fez foldar o Rei Rai e puxa o pote importante aí, o Bokarev. Maravilhoso, maravilhoso. E o nosso Imo, Bruno Jardim, anunciando já o raise ali do UTG para 9 milhões de fichas. A ação vai para o Time to Rip, que é o short stack. A gente viu que o Bruno acabou optando por um raise maior ali e é capaz dele abraçar isso aí, hein, Caio? É, ele tem tomou feito... Tomou tribetaço. Olha lá, que interessante, hein? Tomou o tripetaço brasileiro e se mandar, vai passar, hein? Vai passar e não tem como, né? Contra o... Já mandou. Contra o Time Trip não tem como, né, Calil? O Time Trip. E, Caião, uma coisa importante é o seguinte, a gente tá vendo ali a bolinha em volta do Time Trip. Agora toma outro walk, o Bruno Jardim, que homem, hein? Na segunda colocação no momento do torneio, o Time Trip... Aquele verde ali no entorno dele foi o clique que ele deu no botão de deal. Ele pediu a cor do Caio Brás. Exatamente, cara. O homem ficou mais short stack. Falou, vamos fazer uma acordinha aí pra eu garantir uma premiação maior. É o único da FT que tá clicado no acordo. O homem parece ser bem consciente, né, cara? Eu já viu que as coisas estão muito boas pro lado dele. Quer fazer um acordo. Mas o pessoal não tá querendo muito não, né? Porque foi o único que clicou ali. Exatamente, ele começou soltando o braço, né? Ele começou com a metralhadora em mãos e na hora que ele ficou short stack ele pediu o acordo, aliás, absolutamente normal, totalmente dentro do direito do atleta, né? Totalmente, cara, o direito do atleta, não querer fazer acordo, ainda mais no caso do Bokarev, que pode usar muito isso a seu favor. Quer dizer, ele é o chip leader da FT. Tem um cara short querendo fazer acordo, tá pressionado. Os outros stacks também são stacks pressionáveis, que ele pode pôr muita pressão. Inclusive, tá lá mais uma vez, com 5 e 8 off, puxando o pote. Aí ele não é tão interessante fazer acordo, né, Calil? Porque ele pode fazer muita ficha nesse momento, justamente pela pressão que ele pode exercer sobre os jogadores que estão querendo uma premiação maior. Então, o Bokarev vai ser difícil querer fazer acordo nesse forehand, pelo menos agora, né, Calil?
Eu não vejo ninguém querendo fazer o acordo. Ele tá fazendo, ele tá propondo, mas eu não consigo ver, até por conhecer o Jardas também, que é um jogador que tá mais ali para aquela turma mais do bracinho solto, sabe? Uma do bracinho solto. E olha o Flamengo também. Exatamente. Olha, arruma dois pares aí o Time to Reap. O Bokarev tá com a Dama High, tá se betando. Claro, o Time to Reap não vai a lugar algum. É, tá faz... o Bokarev tá fazendo o papel dele de chip leader, né, cara? Ele tá pressionando bastante na blind war, abriu Dama 2 suited e se betou agora. O Time to Reap acabou achando valor nessa mão, deu raise, não passou. Pote importante pro jogador russo. Mas é isso, né? Tem que pressionar a mesa mesmo, pôr o máximo de pressão possível para tentar acumular mais ficha e realmente já tentar ir para cravada, né, Calil? Tentar fazer o máximo de ficha possível para já tentar não resolver, mas ele ir pro HU com muito mais ficha do que o segundo colocado por conta dessa pressão e realmente puxar a maior forra possível enquanto ele acorda com Ace Rei e o brasileiro com Ace 8 off no big blind. Exatamente, a nossa torcida aí é para que o Bruno não se complique, né, Caião? Ele se complica o menos possível, pelo menos, né, Calil? Com Ace 8 off, ele deu só a core do Big Blind. E vamos ver agora o pós-flop. Um board bem ruim pro brasileiro, né? Bem conectado lá em cima. Size baixa de CBet. Ele É, acaba o optando pelo Ricardo falou primeiro que ele call. não Ai, tem conta no ai, ai. site, que ele queria. Nossa, que carta ruim para Bruno Jardim. É. Pagou de Ace High, o flop bateu o Ace no turn, uma carta que o vilão vai blefar muito. Ele sabe disso. Vai perder mais algumas fichas aí, né, Calil? É, tomara, o pote está pequenininho, o adversário acaba betando 2/3 do pote. Pouco mais de 2/3. Aí, se ele pagou de Ace High, o flop não vai ser acertando o Ace no turn que ele vai foldar agora. Acaba dando call mesmo. Exatamente. O pote agora com 70 milhões de fichas e o Jardas com ação. Olha, alguém acendeu ali a luz do acordo Opa! também, hein? O PH Almighty já avisou que topa acordo. Topa acordo, olha que interessante. Bruno Você lembra que eu tô na Jardim Blocking Bet no River? De 10 mandou a milhões de Blockin' fichas, Bet, pote exatamente. 70. E aí fica a dúvida do Bokarev se cabe raise aí pra extrair também. De um Ace pior, talvez de um 9 desconfiado que tá blocking betando. Então, situação até meio complicada, né, no caso pro caso do Bokarev, porque o Imo vai pagar realmente com a dama no flop e pode estar tá fazendo isso para induzir um raise do vilão e pagar com a dama. Mas eu não se intimidou, não, Calil. Deu raise mesmo com o Ace Rei por valor. E agora o Bruno Jardes. Agora ele tá numa situação mais difícil, né, Calil? De blocking betar, ver o vilão no Com raise. pouco time bank, vai ter que tomar a decisão Pouco time muito bank. rapidamente. Acabou pagando, né? Ele acaba optando pelo call e o chip leader é mais chip leader que nunca nesse momento o Bokarev. Jogo que vai seguindo com dois jogadores tendo proposto o acordo. Lembrando, nesse momento, os quatro jogadores garantidos 415 mil dólares. Terceiro leva 659 mil dólares. É um pay-jump gigantesco, gigantesco, é a nossa torcida, claro, para que Bruno Jardas puxe tudo, traga tudo para casa, traga tudo para o Brasil. Bruno Jardas é o Brasil na mesa final do Venom. Lembrando, claro, superpoker.com.br é mais que poker, é Super Poker, na aba de clubes, a guia de onde jogar, agenda diária de torneios, no YouTube e na Twitch. Você tem transmissões na Twitch, você tem o trabalho do maravilhoso Alan Ferreira. Acompanha a reta final dos brasileiros e acompanha os primeiros dias dos Venoms. Sensacional, cara. O Josiel falou ali, esse Time Trip é aquele jogador que vale a pena o ingresso. Que atleta! É, o cara gosta do jogo, né, cara? Ele põe pressão realmente. Não tem medo, gosta de tribetar bastante ali e tal. Só que ele acaba dando azar também, né, cara? Porque os adversários sempre estavam pegando valor quando ele tentava explorar a situação, né? Então acabou não rodando tão bem nesse sentido. Pode ter certeza que se ele chegou na CFT, foi por conta disso, né, dessa agressividade dele pré-flop também e pós-flop e tudo mais, mas acabou dando azar mesmo na FT de pegar spots ruins. Agora é o short stack enquanto tem banner na tela aí, galera. Exatamente, o banner era pro The Dream. The Dream é 2 dólares e 50, são 2 dólares e 50 de buy-in
para a premiação de $100 mil garantidas em Progressive Knockout. É aquele formato que todo mundo gosta, todo mundo adora. Dream Tournament, então, aqui no America's Card Room. Mais de 1.170 players em ITM, tem satélites a partir de 11 centavos. Os dias 1 vão de 5 a 26 de fevereiro, dia 2, 26 de fevereiro, mesa final no dia 27 de fevereiro. Venha para o America's Card Room jogar o The Dream. Ricardo falou que tentou criar a conta no America's Card Room, ele não está conseguindo receber o e-mail para dar continuidade. Ricardo, eu recomendo que você me chame em box no Instagram, @guicalil, ou chame o próprio America's Card Room, que a conta do Instagram é super ativa e certamente eles vão te responder lá e te ajudar, tá bom? Se você preferir, pode entrar em contato comigo, que eu procuro aqui para ver onde que eu consigo trazer todas as informações para você. E olha o Almire com a ação par de 10 ali do botão, depois de ver o raise do UTG. O TG que é cut-off, claro, estava no four-handed. E Marcola, tem brasileiro vivo, é o IMO, Bruno Jardim. Tá vivo, tá no game, tá na segunda colocação. Segunda colocação desse torneio, que vai pagar para quem ficar nela $922 mil. Grande campeão, vai levar $1.2 milhões. Que homem, hein? Meu amigo, Jardim ficou criativo, mandou rirrisaço e puxou o pote. Que homem, Caio Brás. Que homem, Calil. Não tem medo de nada, cara. Ace Valete, par de 10 e Rei 5 off na mão. O Ace Valete abriu, o 10-10 tributou, o Rei 5 off foi lá e Cold formatou do small, fez todo mundo foldar. Ace Valete, par de 10. E olha como a agressividade é importante demais, né, Calil? Você fazer foldar mãos tão fortes como essa na FT, com Rei 5 off, nice hand brasileiro. Nem pensou muito, o PH já foldou ali, não quis nem saber, né, Calil? Bom, interessantíssimo pro brasileiro, hein? Nice hand mesmo. E olha que flop ruim aí pra ele, hein? Ele acaba acertando o top pair, o adversário também acerta o top pair. Baralho, sim, tá maltratando o que acabou de fazer, uma jogada magnífica. É verdade. No turn, um 5 de copas, não muda em nada a situação do Jardas. Que aula, como disse Charles. Calil, é bom pra gente ver, né, essa situação, que como o cara chega, ele é runador, a gente vê o cara jogando lá algumas mãos, né, que foi ao win call, aí ele acertou dois outs e tal, e acha que o cara chega porque ele tem sorte, né? Mas ninguém tá vendo o cold for bet de Rei 5 off lá. Hoje a gente tá vendo, porque tá tendo transmissão com cartas reveladas. Enquanto tem a win agora, do time to rip, situação complicada pro Imo. Será que ele consegue escapar, Calil, quando dá uma valete off? Com dois flush draws é difícil, hein? No bordo, vamos ver, estamos na torcida pelo fold do Jardas. Olha, vamos, Jardas, que homem! Aí sim, vamos, Jardas, gigante, muito bem foldado pelo jogador brasileiro. Ele que agora está no botão, opta pelo fold. O Karev não vai entrar na treta com o Almire e os dois short stacks. Aí ninguém quer cair nessa quarta colocação, né, Caio? O quarto colocado leva $415 mil, o segundo leva 660, arredondando. É muita diferença de dinheiro, né? É muita diferença, Calil. E esse fold do Bruno até me ajuda a complementar o que eu vinha falando, né? Pô, como que o cara chega tanto em reta final ou em reta final grande, e o cara é muito bom, experiente. Não adianta querer falar que o cara tem sorte, né, Calil? Aquele runador, não sei o que lá e tudo mais. O cara tá lá cold forbetando o Rei 5 off na FT, e na hora que ele acerta o top pair, perdendo a mão, ele identifica que o vilão tem uma mão melhor do que a dele, mesmo sendo um vilão agressivo e tudo mais, mas era uma situação ruim pra ele ali, ele conseguiu identificar isso e foldou. Foi um belo fold, ele conseguiu dar uma cold forbet pra fazer foldar um Wise Valete, um 10-10, e foldar o top pair, mantendo suas fichas e o seu stack bem saudável para a mesa final. Então é isso, né, galera? O que, que os caras fazem de diferente? São essas jogadas, né, que a gente não está acostumado a ver e nem fazer os limites que a gente joga. Sempre frisando, né, Calil? Não vai querer fazer tudo isso que a gente está vendo no micro stakes. O cara do 10-10 lá vai dar insta-call em você na mesa, vai dar insta-shove contra você na mesa final. Talvez não seja o melhor spot. Então tomem cuidado para não querer olhar essa FT e querer aplicar no micro, porque tem muita coisa que não dá para ser aplicado, mas dá para fazer outras coisas. Se os caras pagam demais e erram demais por esse M, você pode
value dar mais, expandir mais seu range de valor contra eles, por exemplo, porque eles vão te pagar mais errado. Então é sempre tentando pensar na cabeça do vilão que ele tá fazendo e tentar identificar o perfil de cada um para poder explorá-los da melhor forma. Se você achar um cara que realmente é agressivo e tribeta bastante na FT, você pode forbetar mais, pode explorar mais dessa forma também. Mas no micro stakes, nos limites mais baixos, o pessoal acaba jogando de forma mais tight, mais pagadora mesmo. Normalmente vai ser melhor a gente explorar o pessoal extraindo valor mesmo, tá? Mas só a gente ver como é que funciona o jogo lá em cima, já é bacana demais o pessoal do chat entender como pensa a cabeça de um profissional, né? Um gigante do poker brasileiro, querido Bruno Jardim. Ah, que pena, hein? Acabou vendo o adversário acertar o seu par aí no River. Aí e o Jorge Carvalho falando que tem 1.066 pessoas e apenas 184 likes da galera. Como que pode uma transmissão dessa com tão pouco like? Sabe o que eu vou fazer agora, Jorge? Oh, olha aí. Ainda, o Bocarev anuncia o bet com o Valete. Bruno tá com a ação na pensativa ali, com o menor par da mesa. É, pagou. Ele acaba optando pelo call e o adversário puxa o pote e eu vou dar o meu like. Porque eu não tinha dado like aqui ainda, Kael. Agora tá feito. Justo. Muito obrigado, Jorge, por me lembrar e lembrar toda a nossa audiência. Vou dar meu like aqui também. Pô, galera, se vocês estão curtindo, deixa o dedo no like aí, uma aula de mesa final com cartas reveladas. O pessoal tá tão ligado na mesa, né, Calil? Não tá, nem lembrou de dar o like, mas perca um milésimo de segundo aí só pra clicar no like, que ajuda bastante a gente, enquanto o brasileiro tá dando 3-bet ali mais uma vez, Calil, com mais 8 off do botão. Vamos ver o time to rip. O jogador mais agressivo, né, Calil? Pode querer inventar alguma e já tá lá. Eu achei que podia... É... Tinha até o risco de passar ali, né? Porque o Time to Rip tá com o stack bem empatadinho com o Almighty ali. Pelo menos antes desse pot estava. E eu achei que tinha ali o potencial de fold. Foi a mesma coisa que o Jardas pensou. Mas ele acabou optando corretamente pelo shove de As e 10 e puxou o pot. É, mas pelo perfil do Time to Rip. Acabei de curtir. Parabéns, Calil e Caio. Muito obrigado, Gui. Valeu demais, Gui. Tamo junto. E, assim, pro brasileiro, pro Bruno Jardas, sem ver as cartas, ele vai tribetar light, realmente, porque o vilão vai foldar algumas mãos. Mas o Ace 10, pelo perfil dele, né, Calil, ser um cara mais agressivo, realmente, não ter medo do jogo, a gente já imaginava que ele iria forbetar all-in essa mão. Foi o que ele fez, e agora temos uma blind war. Temos uma situação ali, botão contra small, que o PH fletou um par de 4 e trincou, hein, Calil? Exatamente, e já checou, e aí a gente tem uma mudança importante, né, Caião? A produção manda pra gente os stacks em Big Blinds, que ajudam muito, e o Almighty arruma a carta dos sonhos ali no turn, né? Ele vê o adversário acertar o top pair. Exatamente, Calil. A pior carta possível pro Bocarev, acertar um top pair nesse bordo. Nesse caso, né, com o vilão trincado, e tende a perder algumas fichas importantes aí o Bocarev, mas ele tá bem tranquilo. Agora em blinds, né, a gente pode ver melhor os stacks em blinds, 144 blinds, o homem tá gigante. Vamos ver se ele vai valobetar. Na última blind war, ele valobetou um valete, tomou call do 4, né, do Bruno. É bem possível que ele tente valobetar mais uma vez esse 8 aí. Tentar tomar call de um 5, de um 4, né, o Ace 5 suited que fletou, e o small blind, Ace 4... Então tá lá, valubertou mais uma vez, mas dessa vez não tem a menor possibilidade de passar, né? Agora a dúvida é se o PH da sua call vai all-in mesmo, já chovou e aí vai passar. Já meteu-lhe uma voltaça. Meteu-lhe uma voltaça, será que ele cogita dar o call aí, Calil, com esse 8? Olha aí, o time bank tá expirando e ele acaba optando pelo fold. O Almighty puxa um pote importante para tomar a distância ali do Lanterna, que é o Time to Rip. Perfeito, cara. Lembrando, o PH vai para 54. Quatro jogadores garantidos, $415 mil. O terceiro colocado leva $659 mil. O segundo, $922. E o grande campeão, $1.200.000. Que sabor, hein? Que sabor, Calil. $659 mil para o terceiro. $415 para o segundo, meu amigo. Estamos falando do pay jump de R$244 mil, mais de um milhão. $244 mil, mais de R$1 milhão,
Só se alguém cair. Imagina a pressão na cabeça desses caras, né? Mas pelo que a gente viu aqui, Calil, o pessoal já tá com uma premiação confortável, vamos dizer assim, garantindo $415 mil, estão para jogo, viu? Porque já vimos várias forbet show, jogadas bem agressivas, então o pessoal não deixa de jogar por causa do pay jump não, viu, Calil? Tá metendo bala. Caião, duas overs e flush draw é suficiente para tolar o short stack se o adversário ficar criativo aí? Olha, cara, eu vou te falar, viu? Mesmo na mesa final, com muita pressão de semi envolvida, duas overcards e flush draw tem muita equidade, mas não é suficiente para você querer inflar o pot, né? O vilão fez 1,5 no flop, não tem por que ele querer dar raise, querer por vontade própria atolar, né? Se ele enfrentasse uma situação em que o vilão estivesse colocando muita pressão nele, ele teria que oferecer bastante resistência pela equidade da mão dele. Mas se ele puder ver mais barato, eu acho que é mais jogo, né? Você não precisa arriscar uma parte muito grande do seu stack. E que mas conta que ele fez, do Bocarev? Ele quis dar raise ali, viu? Exatamente. O Bocarev acabou acertando ali e tá vendo o adversário meter uma voltaça nele agora. É, tá com flush draw agora raise. E uma overcard. E o Bocarev acerta o seu segundo par. O pote já tá bem inflado. Acho que o Bocarev não vai em lugar algum. Ele dá o check e se o time to rip resolver inventar, ele vai ser pego com a mão no pote de biscoito, Caião. Vai ser pego. E se tem alguém capaz de fazer isso CFT, é ele, né, Calil? Tá lá. Ele é o cara capaz de chamar essa mão, já tomou call. E menos um. E anota pay jump para quem fica. Anota pay jump para Bruno Jardim, porque time to rip está eliminado na quarta colocação para $415 e teremos, claro, um break de 5 minutos. Bruno Jardim, o Brasil, garantindo $659 mil. Claro, lembrando, segundo colocado leva 922 e o grande campeão leva $1.2 milhão. Caio Braz, que torneio, hein? Que torneio, cara. Sensacional, uma mão que... Essa situação acho que não precisava querer atolar, como eu falei antes, né? Ele tem uma equidade boa, ele podia ter visto por um preço mais barato. Ele atolou 40 blinds lá no final das contas, o stack dele inicial da mão, uma situação que não precisava tanto. Então, falando de risk premium, de CM, aquele 9-9 para mim, small blind contra botão, é muito standard, que ele deu insta-call. Agora, essa mão para mim, ele pecou, não precisava arriscar todo o seu stack nessa situação. Ele tinha uma boa equidade, não bateu, acho que poderia ter simplesmente desligado mesmo, mas é o perfil dele, jogou de forma mais agressiva, e agora temos um breakzinho e voltamos já. Perfeito. If you're a micro-stakes poker player, then the Winning Poker Network is turning your dreams into a reality this February. We're calling it our Dream Tournament, as it's our biggest micro-stakes tourney ever with a $100,000 guaranteed prize pool for just a tiny $2.50 buy-in. Want in? Then qualify through one of the daily Day 1 flights from February 5th to 26th. Day 2 will also be on Sunday, February 26th, and the final table will take place on Monday, February 27th. In total, almost 1,200 players will finish in the money. And if all that isn't great enough, we'll also be running our famous OSS Cubed tournament series at the same time. So don't miss your chance to win a part of $100,000 for just a couple of bucks. Play in our Dream Tournament starting Sunday, February 5th. Somos apenas America's Card Room. Nós somos a sala de poker do mundo. Um lugar onde todas as pessoas se reúnem para desfrutar do jogo que todos amamos. Todos somos únicos, competitivos e sempre nos esforçamos para ser os melhores. Mas no final do dia,
Contra todas as probabilidades, vamos com tudo, juntos. Awaits. America's Card Room. Greatness awaits. America's Card Room. Greatness awaits. Não somos apenas America's Card Room. Nós somos a sala de pôquer do mundo. Um lugar onde todas as pessoas se reúnem para desfrutar do jogo que todos amamos. Todos somos únicos, competitivos e sempre nos esforçamos para ser os melhores. Mas no final do dia, contra todas as probabilidades, vamos com tudo, juntos. America's Card Room. Greatness awaits. If you're a micro-stakes poker player, then the Winning Poker Network is turning your dreams into a reality this February. We're calling it our Dream Tournament, as it's our biggest micro-stakes tourney ever with a $100,000 guaranteed prize pool for just a tiny... Estamos de volta. É devendo 10 milhões de dólares garantido, 1.2 milhão de dólares para o grande campeão, e temos o Brasil no three-handed, é Brasil no pódio, é Bruno Jardim, que está jogando com o nick IMO, e olha ele aí na tela, é na opinião dele, né? IMO normalmente nos fóruns antigamente era in my opinion, em minha opinião, e em minha opinião esse gigante já está arrumando uma nota, isso não é na minha opinião não, isso é em qualquer lugar do mundo que ele tiver, vivendo em real ou em libras, ele tá arrumando uma nota no momento, 659 mil dólares garantidos, mirando 1.2 milhão. 659 mil dólares, Calil. Não é todo dia que você arruma 3 milhões de reais, né? Então o homem realmente já tá satisfeito, com certeza. Felipe Ketzer já tá lá dando pulos de alegria, mas dá pra buscar mais, né, Calil? Por que não? Já que ele tá lá no three-handed do The Venom com 70 big blinds, ele é o segundo em ficha, dá para querer buscar mais até a cravada mesmo, né? Porque tem potencial para isso. Já vimos ele pressionar Cold for Betão, Rei 5 off, fazendo Wise Valete, 10-10, foldarem por ICM. Então o homem tá para jogo e tem potencial para puxar isso pro Brasil. E vamos ficar na torcida, que vai dar Brasil. Cara, um cara fenomenal, ser humano e jogador. Um cara que sempre que eu encontrei, foram muitas vezes, sempre com um sorrisão no rosto. E tá aí brilhando, tá aí forrando, tá aí representando o Brasil com muito brilho. Que homem maravilhoso. Vamos, garoto. Vamos puxar essa pro Brasil. E obrigado, Walter, que tá aqui elogiando a nossa transmissão. Muito obrigado a todo mundo pelo carinho. Aliás, eu gostaria de pedir a vocês o carinho também do seu like. E
é muito importante para a gente que você dê o like, você também mande essa transmissão. A gente aprende muito com os comentários de Caio Braz e nessas transmissões dos Venom, a gente aprende muito também com os jogadores que são extraordinários, né, Caião? É torneio de craque, né? Cara, é torneio de craque e eu falei pra você e pro chat também, é uma aula. Já sabia antes, os caras que estão no CFT, a gente sabia que eram caras muito bons, caras agressivos, né, que ganham muito dinheiro no poker online, e é uma aula pra gente realmente saber como a cabeça de um cara muito bom pensa. E é aquela forbet do brasileiro, do Bruno Jardim, de Rei 5 Off, mostra isso, né, que são jogadas diferentes que a gente pode aplicar, claro, dependendo de contra quem a gente tá jogando, mas são jogadas que nem passam pela cabeça da maioria das pessoas. Isso também vem muito, Calil, daquela questão da confiança, né? Que a gente vê o pessoal, quando vem de uma sequência muito boa, como é o caso do Bruno Jardim, Bruno Jardas, ele recentemente fez uma mesa final de Sunday Million, ele pegou um sétimo lugar, puxou $11.600, ele cravou um torneio do PokerStars, o Sunday Fenômeno, de $109 para $16.000, e por fim, o último resultado dele foi no mês passado, que ele cravou de novo o New Year Series, de 109 também, puxando $23.000. Então é um cara que vem da uma sequência, já há alguns meses, muito boa, subindo bem o gráfico dele, e chega com uma confiança muito grande. Então só um cara confiante demais, cara, consegue aplicar uma code for bet de Rei 5 off num FT tão grande como essa, com muita pressão envolvida. Então tá de parabéns já o Bruno Jardas, com certeza, pelo resultado, mas não só isso, pela forma que ele vem construindo seu stack e desempenhando seu papel nesse FT, Calil. Caio, dito isso, dito tudo que você disse, vale dizer o seguinte, uma mesa final, um three-handed de Venom, nunca é apenas mais um dia na vida de um jogador, né? Esse é o torneio de uma vida. É um torneio de $10 milhões garantidos, né? Apesar do buy-in muito alto, né? $2.650, não é qualquer um que pode dar esse buy-in. É claro que é cheio de satélite lá no America's Cardroom, mas a verdade é que chegar num three-handed de The Venom, por maior que seja a quantidade de feitos que o jogador construiu ali na carreira dele, chegar no three-handed desse muda a vida de qualquer jogador, e é o que a gente está presenciando aqui, é o que a gente está testemunhando. Com certeza, Calil. Agora o Bruno está dando uma blocking bet mais uma vez contra o Bokarev, que adora valeu-betar. Inclusive o IMO, nosso brasileiro, já fez isso antes, deu uma blocking bet no River e tomou raise do vilão. E agora, mais uma vez, ele estava falando antes, já porque eu esperava isso, né? Que ele iria dar raise mais uma vez, valeu-betando o seu 10, da outra oportunidade. O Bruno pagou para ver, deu o hero call contra o Reis. Vamos ver agora se ele vai dar mais um hero call. E se pagar, mais uma vez, vai ver o vilão puxar as fichas. Mas, sabe, ele aprendeu com o erro, né, Calil? Já foldou, não quis dar mais ficha pro Bokarev. Tivemos aumento de blinds agora. Blinds 2 milhões, 4 milhões. Informação relevante aí, porque a gente está vendo informações em big blinds. Mas aí, obviamente, os stacks acabam diminuindo em comparação com os blinds que acabaram de aumentar, e o jogo que vai seguindo aqui. Depois do limp do small blind, o short stack mandou tudo e puxa o pot. O Almighty foi o único que clicou no botão de fazer acordo, Caio. Isso costuma regular a conta do jogador, né? Costuma regular, né? Clicar no acordo. Daquela mandinga, né? Aquela mandingada, normalmente quem recusa acordo dá uma zicada, né? Mas a zica só vem quando você recusa, quando tem mensagem no chat, né? Se alguém pergunta, vamos fazer um acordo? Você fala, não, não vou fazer acordo, quero jogar. Aí a zica vem brava. Se você não clicar na caixinha, tá tudo certo, tá tranquilo. E agora mais uma mão ali entre os dois jogadores, né? O Bruno Jardas e o Bokarev. Bruno Jardas com valor, top. Pra tristeza do Jardas, né? Ele acaba acertando de novo contra o adversário, que acerta melhor, e agora o adversário deixa ele, drawing dead aí na mão. Exatamente, Calil. E essa dama do turn diminui matematicamente as chances do Bokarev ter uma dama na mão dele, né? Porque quanto mais dama bater no board, menos ele vai ter. Se bater a terceira dama, a chance matemática mesmo do Bokarev ter é menor. Com isso, o brasileiro, o Bruno Jardes, ele acaba desconfiando mais do vilão, né? Ele vai colocar menos damas no range do botão, realmente, que vai ser muito amplo. Então ele acaba tendo a possibilidade de perder mais fichas por conta disso, né? Essa dobra deixa o brasileiro mais desconfiado, mais tendencioso da call.
E aí contra uma size de meio pote, não vai foldar de jeito nenhum. E agora no River, vamos ver qual vai ser o tamanho da paçoca aí. Vamos ver se o brasileiro vai conseguir dar um hero fold contra o Bocarev, que também é meio agressivo, Calil. Sinceramente, eu vou dizer que é difícil. Vai ser difícil de largar essa mão aí, viu? Isso. E o Bruno acaba de assumir a terceira colocação do torneio. Não, ele acaba ficando um pouquinho menor que o PH. Obviamente, ele não vai ser criativo de nenhuma forma que ele consiga puxar o pote. Então, ele vai estar virtualmente empatado aí. Olha, ele conseguiu foldar, cara. Eu acabo optando por um bom fold. Que homem maravilhoso, hein? Pô, legal demais, cara. Ele deu um hero call ali e tal, naquela blocking bet que tomou o Reis do River. Agora parece que ele deu uma ajustada, né? Falou, não, vou parar de dar esses hero calls, vou começar a foldar mais, ainda tem muito semi envolvido. Não é porque eu garanti $600 mil que eu vou também, né, ficar desperdiçando ficha aqui. Tem muita ficha ainda, tem muito dinheiro ainda envolvido. A gente lembra que o segundo colocado garante $922 mil e o primeiro $1.200.000. Então, é um pay jump gigantesco de quase $300 mil. Então tem que tomar cuidado. Gostei de ver esses folds agora do Bruno Jardas ajustando o seu jogo para não ficar desperdiçando ficha. Perfeito, Gael. Estamos vendo uma ação aí de rei e 7 contra rei e 7. O Almighty tá betando ali dois big blinds. O Bocarev tá na pensativa, já foldou. E vamos que vamos. Perdão, manda barata, Caio. Não, eu tô de férias, comentou que ele também escapou do Dama Valete contra o Rei Vala, né, naquele board do Vala High. Então, olha como é importante, né, saber foldar na mesa final, como você realmente ganha muito dinheiro. Se ele paga aquela sua ação, Calil, ele dá muito mais ficha pro jogador que caiu em quarto lugar, o Time to Reap, e ia voltar o cara pro jogo, que era um cara chato, agressivo. Talvez ele pudesse até cair em quarto lugar, o Bruno, por conta daquela mão. Ele não pagou, manteve o vilão ali mais short stack, com isso ele acabou caindo depois na quarta colocação, e o brasileiro ganhou um pay jump de mais de $200 mil. Então aquele fold pode sim ter dado esses $200 mil pro brasileiro, e uma possibilidade de ganhar ainda mais agora, né? Então a importância do fold na mesa final. A gente viu um fold do Denis Ramos lá no começo, o pessoal criticou bastante, né, Calil? Mas olha como ele pode te dar muito dinheiro realmente quando o fold é bom, e até quando não é mesmo, né? Você manter o seu stack na mesa final, só de se manter, cara, vivo. E olha a ação aí, Caio. Acabou metendo uma ação de re-raise ali no Big Blind com air e puxa um pote importantíssimo aí. O nosso jogador Bruno Jardim, que já está garantido mais de $650 mil. E temos uma pergunta importante. O Vitor Miranda perguntou como que faz para sacar no America's Card Room. Cara, eu vou te dar uma resposta que nem é. A P é patrocinadora do PokerCast, ela nem é parceira na transmissão, não. Mas a Pay for Fun é demais, cara. Uma carteira que deposita e saca de centenas de plataformas de aposta, de pôquer. E eu recomendo porque eu uso, tá? Então, Vitor Miranda, acesse a Pay lá, se possível, pelo link do PokerCast, ou simplesmente entre lá, cara, que vai resolver o seu problema de depósito e saques. Tô recomendando porque eu uso num bordo que tem As-Dama 8 e 5. Quem tá na frente é o Bocarev, porque o brasileiro não acertou absolutamente nada até o momento. É, mas pode blefar agora esse River, o rei do River, que ele pode pôr pressão ali no Bocarev. Ele que tributou 9-5 off na outra mão, né, cara? Ele tava no Big Blind, tributou contra o Bocarev. Então tá se demonstrando um jogador bem agressivo também, o Bruno Jardas. Agora vamos ver se ele vai blefar a sua mão ou tentar levar pra showdown, né? Tem valete high, talvez ele imagine que ele tenha valor de showdown na sua mão, mas não era o caso, o vilão acaba puxando com 5. E olha o QR Code na sua tela, tá aí, tá ali, para baixar, escanear o QR Code, criar sua conta no America's Card Room, e é claro, tem promoção no Twitter. 3 tickets de $55, 1 ticket de $109, é uma promoção válida para membros novos. Então já aproveita, tira aquela foto de você assistindo a nossa transmissão, e esses 4 tickets serão sorteados entre os usuários Brasil e América Latina do America's Card Room. Participarem lá no Twitter. Demais, hein? É um ticketzinho de $109 ou de $55. Não é todo dia, então vá lá no Twitter, é o America's Card Room _BR, e dispute ali o seu ticket. Olha, todo dia, com certeza. Diga lá. Tivemos o raise do Small Blind do Almighty.
o Jardas anunciou o re-raise ali e puxa eu mais um pote. Nada parece detê-lo, Caio Braço. Nada parece detê-lo. Wise 6 off, usou a blockerzinha do Wise da Blind War para tributar mais uma vez. Fez uma size baixa, passou. Ice hand pro brasileiro. E agora tem par de 9 na Blind War. PH foldou 6-3 na ipadinha do botão. PH parece ser o mais tight da FT inteira, né, Calil? Ele não se envolveu tanto nas situações. Apesar de ter dado 4-bet shove de rei dama off contra o cara mais agressivo, que tributava bastante light, e puxando com aquela dama no river contra 9-9, ele parece ser um cara um pouco mais conservador. O brasileiro e o Bokarev, jogador da Estônia, já são mais agressivos. Vamos ver agora, na Blind War, como que o Bruno vai se comportar. Ele foi de limp, o parceiro o lá deu o limp da maldade funcionou, viu, Caio? É, avisa lá que o limp da maldade arrumou 3 blind meio pro brasileiro. Exatamente, porque ele sabe que o vilão vai pressionar muito, né, Calil? É o chip leader com o segundo em ficha, então ele vai pôr muita pressão, tanto que ele tá dando raise lá com 2 e 7 na ipadinha, mas 2 e 7 já mandou outra, falou, sai fora, sai pra lá, aqui não, já passa o recado também, né, Calil? Vai ficar me punindo light toda hora, vou ter limp raise aqui no meu range, mais uma mão muito interessante aí do brasileiro, que abre o 4 e 5, o Wise 4 do botão, 4 e 5 subito do small blind fletor. Vamos ver se ele vai cbetar esse flop, que é meio perigoso, né, Calil? Um board do Dama, Vala, X, Small Blind, vai ter muita broda aí no range dele. Então, por isso que eu falo pra vocês, tentem entender o raciocínio dos jogadores. Por que ele não cbetou esse flop, né? Porque o botão vai ter muito Dama X, Valete X, o range, vai ter Rei Dama fletando, Dama Vala, dois pares, Vala 10 suitas, não vai foldar, Rei 10, seria duas pontos, enfim. Ace 10 poderia fletar, não vai foldar. É muita mão conectada no range do Small Blind, muita broda que não vai foldar. Então ele acaba optando pelo check, vai levar para o showdown. Nesse caso, como tá muito deep, Calil, o Small Blind pode ter mãos desse tipo, né? Um 5-4 da Ipadinho, um 5-6, enfim, mãos desse tipo no flop. Mas aí também não tem tanta importância, porque ele tá ganhando dessas mãos. Então ele não perde ficha das brothers e mantém o range do vilão dominado na mão ainda. O problema é esse, né? É o vilão resolver blefar a sua mão e aí você tem que foldar o seu Wise 4. Mas só para vocês entenderem qual que é o raciocínio da jogada e por que dá um cbetar aquele flop contra o Small Blind. Perfeito, Caio Braz. Reta final. É Brasil na reta final no America's Card Room, um torneio que muda a vida de qualquer jogador de poker, de todos os stakes. E lá está o fenomenal Bruno Jardim na disputa por $1.200.000, que é a premiação do campeão, e já garantido uma belíssima de uma paçoca. E olha, o Bruno aí com a ação, opta pelo limp do botão com par de duque. É interessante, né, Calil? Tá limpando o pezinho. Bokarev. Porque ele tá com o stack já, que começa a ter um pouquinho de pressão, vai tomar algumas 3-bets ali e tudo mais, então ele não quer dar raise e ter que pagar uma 3-bet lá de 8, 9 blinds, ficar muito caro pra ver um flop. Ele vai de limp, porque ele pode tomar um raise pra 4,5 e fica mais barato pra ele ver um flop e tentar trincar o seu par de 2. Então é uma estratégia interessante que ele começou a usar agora na FT, sabendo que o Bokarev é um cara mais agressivo, que vai tributar bastante, por muita pressão. Ele vai de limp para poder ver um flop mais barato. E agora vamos ver o pós-flop, como vai desenrolar. Não tende a perder muita ficha, né, Calil? Você perde 2. O Bokarev já acertou top pair. Tende a puxar essa mão aí no pós-flop. Ele puxa, aposta 5 big blinds. A ação vai para o brasileiro, que folda corretamente. Vamos que vamos. Vamos, Brasil. Vamos que vamos, 47 blinds, tem muita ficha para trabalhar ainda. O Gustavo perguntou se o vilão, entre aspas, é o cara que tem a mão mais fraca ou é pela posição dele na mesa. Na verdade, o vilão é o adversário, né? É o adversário que está enfrentando uma mão, por exemplo, a gente chama ele de vilão. É, independente da posição ou da mão dele, das cartas dele, é só o seu adversário mesmo. Jogo que vai seguindo. Gustavo agradecendo aqui a resposta, mano, pode crer, Caio Braz. E vamos que vamos. Imo com a ação, deu o limp, toma o re-raise. Vamos ver se ele vai defender fora de posição com 8 e duque. Gosta o fold ali, Caio. Ele tá tomando raise toda hora, né, Caio? Na Blind War. Eu ia falar isso. Olha, eu ia surpreender ele se ele desse outra, dessa vez, mais light ainda. Porque ele sabe que mandou o logo vai 9.5 e puxa o pote.
Agora, são dois pontos importantes, né, Calil? Primeiro, identificar que o vilão tá pressionando muito mesmo, que ele é mais agressivo, vai punir bastante na Blind War. E ainda mais com cartas reveladas, ele consegue ver depois que o vilão deu raise com 2 e 7 suta, ele tá com um range muito amplo realmente. E o segundo ponto é a coragem, né? E aí que é o ponto principal, eu acredito, de pegar um 8 e 2 lá e... Então, dá raise, amigo? Então, toma aí 9 blinds e meio pra aprender que aqui não vai ter essa vida fácil de ficar punindo e passar. Porque ele já viu que o vilão tá pressionando bastante, mas não é qualquer um que tem esse peito pra dar um limp raise com 8 e 2. Então, mais uma vez, o Bruno Jardas pondo pressão. E olha aí, tem um forbetaço aí no Bocarev. Que homem! Vamos que vamos, Bruno! Vamos que vamos, agora sensacional! Cara, tá. E já puxou, cara, puxa fichas importantíssimas e demais. Caio, quem tá curtindo muito ver essa guerra de level aí é o PH, o Mairi ali, né, cara? Porque ele tá ali sentadinho no short stack, vendo os dois adversários levelando, pra ele é a situação de sonho, né? Sem dúvidas, Calil. Se tem alguém que tá gostando dessa treta entre os jogadores, além do Felipe Ketzer, que tá gostando de ver o cavalo dele pondo pressão no chip leader, com certeza é o PH, porque quanto mais os dois se degradarem, melhor pra ele. Porque uma hora ou outra eles podem acabar se envolvendo demais e um deles ser eliminado. Nesse caso pode ser o brasileiro por ter menos ficha e ele ganhar um pay jump sem fazer nada, só foldando ali. Mas o fato é que o brasileiro não tá deixando ser explorado pelo chip leader. Ele tá tentando, né, cara? O Bocarev tá ali pressionando, punindo na blind war, dando tribete, mas o brasileiro, o Bruno Jardas, não quer nem saber. Ele dá limp raise com 8 e 2 suited, ele dá cold forbet com raise 5 off, ele dá forbet no 300 com ice 7, o homem tá pra jogo também, e não é à toa, tá com 60 big blinds, cara. Desses 60 blinds, ele construiu o stack na maior parte das vezes com mãos de blefe mesmo, né? Então, bem interessante ver o brasileiro se comportando nessa FT e mostrando que o Bocarev não vai ter vida fácil, não, Calil. Vai ser difícil gravar esse torneio. Não tem nenhuma dúvida, não tem nenhuma dúvida. Olha que situação dos sonhos aí pro Bocarev, que acaba acertando o seu segundo 10. E o adversário tem o flush em asa, pedida de flush em aço. Quem sabe se ele inventar, se ele ficar criativo aí agora, podemos chegar ao heads up do torneio, hein, Caio? Com mais e 8 do botão e tendo a blocker do Wise, né, cara? O Wise espada, ele pode realmente ficar muito criativo. A gente não viu ele inventar muito até agora, mas fica mais fácil tendo a blocker tá do flush nuts e tá lá já dando raise. Pode realmente se complicar bastante agora o PH, Calil. O Bocarev não vai a lugar algum, é o famoso se tiver parabéns. Ele só deu call, pode ter 32 big blinds. O PH Almighty missou o seu flush draw. Vamos ver se ele vai blefar. Se blefar, vai ser a famosa pulada na lança. Ah, vai pular na lança, eu acho, viu, Calil? Porque agora o 9 segue, ele tem a blocker do Wise espada. Ele já deu raise no turn. Chances grandes de ter o win call aí e o brasileiro ganhar mais um pay jump pro HU, viu? Ai, não chovou. Cara, escapou agora, hein, Calil? Escapou, tá? Ele tá segurando, ele tá vendo os adversários levelar. Acabou se segurando ali na ponta da cadeira. Vamos que vamos. Que pena, né, Caio? Como torcemos pra garantir? Olha, 922 mil dólares dá pra arredondar pra uma milha, não dá, Caio? Ah, com certeza, Calil. Dá pra arredondar. Ainda mais esse dólar a mais de 5,10, 5,20. Com certeza. Uma bela de uma forra. Mas aquilo que eu falei, né, Calil? O PH, ele parece ter um perfil um pouco mais conservador, né? Se fosse um jogador mais agressivo, se fosse o Time to Rip, por exemplo, que é um cara muito, muito agressivo, com certeza estaria todas no pano, já tinha ido pra casa, assim como ele fez, inclusive, né, Calil? Uma mão bem parecida com essa, que ele acabou blefando no River, dando all-in, já tá lá em casa. Puxou uma bela premiação, claro, mas o PH já tem um perfil um pouco diferente. Ele tentou um raise do turn, não passou, ele desligou no River, mesmo tendo a blocker do Ice, e agora tem 9-9 na Blind War, pode ter confusão aí, hein, Calil? Pode ser. Eu ia falar que pode ser que a gente precise pedir o As para o brasileiro Bruno Jardim, mas já bateu o As. É que o flop acabou sendo muito ruim para o Almighty, a ação tá com ele é o agressor pré-flop.
Ele aposta 1.5 big blinds num pote que tinha 5 blinds e meio aproximadamente. A ação vai para Bruno Jardim. Ele deu o call. Pote agora 8.45 blinds. A ação com o Almighty. Ele opta pelo check. Bruno Jardas é quem tem a ação no momento. Está na segunda colocação do torneio. Claro, mirando no grande título que vale 1.2 milhão de dólares. Abriu o Time Bank, ele opta para um bet de 5.5. E acho que vai passar nessa avenida o samba popular, viu, Caio? É, situação delicada para o 9-9, né, Calil? Ver um bordo valete, ás e x e o vilão pagando em posição ali, fica bem complicado para ele. E ele com esse perfil mais conservador também, a gente já imaginava que ele iria foldar. Melhor para o brasileiro, que vai para 64 blinds. Com bastante ficha, o PH começa a ficar mais short stack, né, Calil? Tá com mais em 9 agora. Vamos torcer para que esse short stack vira o zero stack ali, né? Que ele caia realmente no torneio. E a gente faça o HU e o brasileiro e o jogador da Estônia. Nossa, a torcida é exatamente essa, meu querido Caio Braz. Grande satisfação estar te recebendo aqui de volta. Novo papai, né? Caio Braz que não fez a última transmissão comigo porque tava ali. Exercendo pela segunda vez a sua paternidade, que homem maravilhoso. É verdade. Parabéns, viu, Caião, em nome da comunidade do Poker Brasileiro, para você como pai, parabéns também, o time que inaugurou, falei no PokerCast, e muito sucesso para você na vida, é um grande prazer te ter aqui trabalhando, estar do seu lado é uma honra. Valeu demais, cara, imagina, uma honra para mim, com certeza, sempre uma felicidade imensa estar com você aqui, com essa galera aí do chat. E foi até engraçado, né, Calil? Porque a gente fez a transmissão da mesa semifinal do CPH, e aí no dia seguinte era a mesa final pra gente transmitir novamente, só que aí minha esposa tava grávida de 9 meses, acabou antecipando a gravidez, seria na outra semana, mas teria que antecipar pro dia da final, em cima da hora, corremos pro hospital, e aí não pude fazer a transmissão do CPH, que foi muito bem conduzido por você, por sinal. Nossa, que bordo ruim, Caio, com licença. Um bordo ruim agora brasileiro. Ai, ai, exatamente, ai, o Jardas acaba contra o chip líder, ele acertou o top pair com o segundo kicker, o adversário acertou dois pares. Dá só cozinha, Bruno. Dá risada, isso, garoto. E só deu gol. Não muito esse pote, não. Agora ele tem damas enormes para poder puxar esse pote. O jogador brasileiro Bruno Jardim deu check. Bokarev está com a ação. Olha lá, 11.53, overbet do Bokarev. Nice aposta dele, hein, Caio? É uma belíssima aposta, muito realmente. Boa, vai tomar call do Ice aí, né? Não tem como foldar esse Ice e Dama, tá no topo do range. Vai perder umas fichas importantes agora aí, o brasileiro. E do River vai... Vamos ver se ele vai block and betar o River mais uma vez, né, Calil? Ele block and betou na outra oportunidade, bem parecida com essa. Dessa vez ele deu check. E agora no River, Bokarev vai valubetar os seus dois pares, muito provavelmente. E vamos ver, né, se o brasileiro consegue escapar de mais um. Baralho também não tá sorrindo pro homem, né, Calil? Toda hora colocando essa situação difícil. Ai, ai, ai. Contra um cara agressivo que tá pondo muita pressão na mesa final, né, Calil? Ele escondeu o valor da mão dele, dando só call com Ace e Dama, e só call no flop também, fica difícil, né? Fica difícil de escapar dessa, já deu vários hero folds. Essa aí não teve como escapar, foi para 25 blinds o brasileiro. O outro jogador tem 23 blinds, o PH, Almighty e o Bokarev. Almighty, exatamente. Almighty, perfeito. Ficou complicado um empate técnico, mas, né, Caio? Um empate técnico aqui na nossa transmissão. Agora, uma diferença brutal entre segundo e terceiro colocados, né? O terceiro colocado leva 659 mil dólares, o segundo colocado leva 922 mil dólares. É muita grana de diferença. Vamos, flushzinho. O adversário estava com o flush draw, agora quem pega o flush draw é o Bruno Jardim. Ricardo Santos está falando que está aqui em Minas Gerais, veio buscar pães de mel. Estou achando que o Ricardo é o famoso PDM, que foi dealer, trabalha no Bibilisca, parceiraço. Um homem fantástico. Sensacional. Um abraço para o Ricardo PDM.
Figura fantástica lá do H2, né? Que faz os posts lá do Nibilisca, faz um trabalho incrível também. Valeu demais aí pela presença do Ricardo. Eu fiquei com curiosidade, né? Pra provar o pão de mel. Próxima vez que for no H2, com certeza eu vou pegar um pãozinho de mel lá, enquanto o brasileiro tá lá metendo bala, Calil. Overbet no River, mais uma vez, com 6-4 suited. E fez o Rei Rai foldar, viu? Nice hand mais uma vez pro brasileiro. Tá jantando. Tá jantando. Muito bem puxado, exatamente. O baralho não tá sorrindo pro homem, mas tá jogando fino do baralho. Com certeza o Felipe Ketzer tá orgulhoso do cavalinho. O baralho tem que dar aquela forcinha só pra nós, né, Calil? Porque senão fica difícil também. Caião, uma pergunta para o senhor. A gente está vendo uma situação em que dois jogadores têm entre 22 e 26 blinds e nós temos um jogador com 220 big blinds. A diferença entre o segundo e o terceiro colocado é de 659 para 922 mil dólares. É muita grana. Qualquer mão que o Bokarev apertar colocando os dois jogadores na porta fica muito difícil para os adversários pagarem. A estratégia agora, ela poderia ser dar um shove até com talvez N2 ou quase N2 ele dar all-in, porque a cada mão ele puxaria antes mais 3 blinds, né? Então, Calil, como os vilões têm muita ficha ainda, 25 blinds, são 25 blinds efetivos, eu acho que ficar dando all-in com quase N2 não seria uma boa estratégia ainda. Eu acho que ele pode sim pôr muita pressão, ele pode dar all-in com muita mão, pegar lá umas mãos naipadas, um 8, 9 suited, chovar já direto, parzinho, high suited, esse tipo de mão, ele pode realmente pôr muita pressão no pré-flop. Mas ele não quer ficar chovando tanta coisa, tomar um call do jogador brasileiro e voltá-lo pro jogo, deixar ele com mais 50 blinds, porque ele já viu que o brasileiro dá trabalho, né? É um cara chato também de se jogar. Então não é tão interessante, né? Só porque ele tem 220 blinds, dobrar o vilão e ir para 50, depois mais uma dobra, ele vai para 100 blinds e eles igualam praticamente o HU. Então não é tão interessante assim, mas sim, ele pode pôr muita pressão de fato. Eu acho que essa questão de... Só dar uma pausa aqui, porque o PH tá betando ali e o Bokarev fez flush do River, viu, Calil? Flush runner-runner. E aí vai perder umas fichas importantes o PH, vai ficar mais short, porque vai vir chove aí com certeza. Vai ter que largar, então boa mão aí pro Bokarev. Então, essa situação de all-in quase N2, acho que seria mais quando os dois têm ali 15 blinds, 12, né? Os dois com essa faixa de stack, aí que realmente é muita pressão. E mesmo que você dobre o vilão, não vai mudar tanta coisa a jogabilidade. Agora, o brasileiro tendo 25 blinds, já fica um pouco mais complicado. Você tá arriscando já uma parte de stack relevante e você não quer fazer o vilão ir para mais 50 blinds um jogador tão competente como é o Bruno Jardas, né? Maravilhoso, Caio, maravilhoso. E High Stakes Adventure, direto lá no Vietnã, é a sua oportunidade de ganhar a viagem de pôquer de uma vida. Os satélites para essa viagem são 4 pacotes. Essa viagem que vai ter todas as despesas pagas, 12 diárias em hotel de luxo, mais aquele transfer delícia de luxo do aeroporto, transfer VIP, domingos, dia 12 e 19 de fevereiro. Eu torço para você espectadora do Grupo Super Poker, ganharem a viagem para o Vietnã e, claro, nos mandarem fotos e, quem sabe, trazer aquele presentinho, né, Caio? Ah, com certeza, Calil. Oportunidade única aí para a galera participar da promoção aí, conseguir esse pacote maravilhoso que o America's Card está proporcionando para vocês. E o Gustavo fez um comentário ali, Calil, no YouTube, que ele falou, pior mão acertou o flush de novo, né? Foi o caso 10 e 7 suited do Bokarev que fletou no small blind, mas ele só acertou o flush, Calil, porque o PH deu só call com o Rei-Dama no big blind, né? Com 22 blinds. Ali, pra mim, era um rei-steal bem tranquilo. Quando ele toma raise do brasileiro do botão e um flat do small blind, com mais dinheiro morto na mesa, já coloca todas ali pro centro, vai all-in, dá o rei-steal com o Rei-Dama, já puxa pré-flop, se não passar também tem a sua equidade na mão. Então ele deu oportunidade para os vilões acertarem. E aí, com isso, naturalmente, ele foi para 17 blinds, ficou mais short, mas por um erro que eu acredito ser dele, né, Calil? De não ter pego aquela oportunidade. E aquilo que a gente vinha falando antes, ele ser um jogador mais conservador e acaba perdendo alguns spots também por conta disso, né? Perfeito. Stacks apertados na reta final do nosso torneio. E olha que a gente pode ter o nosso paradaço agora.
Opa! Porque o jogador do botão, o Bokarev, deu mini raise, o Almighty tá na situação ali de 14 blinds. Eu acho que ele chova muita coisa e o Bruno vai aceitar isso. O Bruno vai aceitar isso de bom grado. Vamos segurar, baralho! Vamos segurar, que é uma puxada de pote importantíssima que vale 263 mil dólares, que é o pay jump. Flop 2, 3 e 7. Brasil na frente, 8 no turn. Brasil na frente e 5 no river. Está formado o heads up do The Venom. Almighty é o terceiro colocado, leva 659 mil dólares. E heads up formado, Caio. Heads up formado. Vamos que vamos, Brasil. Bora, IMO. Vamos que vamos. Bruno, Jardas, o HU com dois jogadores muito bons, muito competentes. 228 blinds contra 43 blinds brasileiro. Tá com menos ficha, mas tá no jogo, né, Calil? Muita ficha pra trabalhar ainda. 40 blinds tem jogabilidade. O problema é a conta abençoada do vilão, né? Que tá acertando tudo contra ele. Tá difícil jogar dessa forma, mas vamos lá. Vamos torcer pra que ele consiga fazer mais ficha aí, voltar de vez pro HU e gravar, puxar essa pra nós. Tem dia que não é dia, né, Caio? Fenomenal o jogador acertar um trinca no flop, full no turn. Em heads up, realmente cruel aí com o brasileiro, que, olha, independente de qualquer coisa, é o seguinte, para começar, o Jardas está totalmente no jogo, ele tem 42 big blinds, ele está completamente no jogo, e a nossa torcida, claro, para ele escapar, mas qualquer que seja o resultado, triste ele não vai ficar, afinal de contas, 922 mil dólares é o que ele está garantido. Eu vou aproveitar, dar uma corrigida aqui no meu querido Charles Campos. Charles Campos, que tá triste por causa de ontem, mas que hoje tá feliz por ver o amigo Bruno Jardas forrando pesadíssimo. Ele falou o seguinte, ó, valete de 1 milhão, né, se referindo ao pay jump, mas o pay jump é bem superior a 1 milhão. O pay jump foi de 263 mil dólares, então bem superior a 1 milhão de reais. Parabéns, Jardas, vamos que vamos. Ele quis dizer 1 milhão de dólares, né, Calil? O vala-vala do 1 milhão de dólares que ele garantiu já praticamente por ser o segundo colocado, né? 922 mil dólares. Dá pra dizer pode que ser o, também, maravilhoso. O vala-vala do milhão também. E o Luiz Felipe perguntou ali, Calil. Luiz Felipe perguntou, Caio, não era tribete aquele Ace e Dama que ele pagou só do Big Blind contra o botão? Cara, então aquela situação é uma situação bem complicada, porque é muito ICM envolvido, ele tinha ali seus 50 Big Blinds mais ou menos. E você querer inflar muito o pot contra o chip leader com esse stack e tendo um cara mais short à sua direita no three-handed com pay jumps de 250 mil dólares, eu gosto do flat. Eu gosto só pagar, mantenha o seu vilão com o range dominado, esconde o valor de sua mão, vai pagar flop, vai pagar turn. E aí no river dá para pagar também mais uma, né? Porque você tá no topo do range quando acerta o ice, como ele fez. Acabou perdendo pro baralho, né? Faz parte, Caio, perdão. Contra. É. Maravilha. Perdão pela interrupção, homem, né? Mas olha esse turn de novo. Impressionante, né, cara? Jogando em God Mode ali, né? É, impressionante, cara. Realmente agora full contra full do HU. Tá ficando complicada a situação pro brasileiro. Não tem muito o que fazer, né, cara? Ele tá jogando o jogo, o baralho tá ajudando o Bokarev. Mas nem dá pra dizer que hoje não é o dia dele, né, do brasileiro, porque já garantiu 922 mil. Com certeza tá lá já pulando de alegria. Mas vamos tentar voltar pro jogo ainda, bora. Em jogo. Olha, a gente viu o sensacional Denis Ramos, que teve na nossa mesa final hoje. O Denis caiu na quinta colocação, levou mais de 1 milhão de reais, bem mais, né? 240 mil dólares. E a gente viu o Denis Ramos voltar de menos de um big blind num torneio four-handed, que foi aquele BSOP Millions, e que provou que tudo é possível no poker. E essa é a nossa torcida, e acertou aí. Bruno Jardas acertou o 5. Opta pelo check, adversário bet um big blind, não vai a lugar algum. O querido Bruno Jardas opta pelo call no turn 1-6, Brasil na frente, estava na frente, continua à frente. E o Bruno foldou mais uma vez, né, Calil? A última mão, impressionante realmente a leitura dele nas mãos, mesmo contra um cara muito agressivo, que pressiona bastante, entendeu? Vários hero folds impressionantes. Parabéns mesmo aí pro Bruno Jardas, que tá jogando fino, pressiona quando tem que pressionar, folda quando tem que foldar. Muito bom, gostei bastante do jogo do Bruno Jardas. Tá de parabéns mesmo. Mais um fold agora. Exatamente, agora ele acaba também foldando.
na frente. E vamos que vamos, jogo que segue. Bruno Jardim com a ação, vai ficando complicado, mas tá ali com 20 blinds ainda, numa situação que tem muito jogo. Os blinds agora 2 milhões e meio, 5 milhões, lembrando, o segundo colocado do torneio leva $922 mil, e quem cravar leva $1.200.000. O buy-in foi de 2.650, o número total de entradas foi de 3.649 entradas de buy-in, $2.650. Fenômeno, né, Gael? Fenômeno, Calil. Torneio realmente gigantesco, The Venom. Aquele torneio que todo mundo quer cravar, não tem jeito. E o Bokarev tá ali metendo bala, dama 5 off, puniu de novo, cebetou e passou. O filho do brasileiro vai ficando complicado agora. Temos o dama 10 suited, pode ser que tenha um call agora, hein, Calil? O brasileiro pode de restinho essa mão e tomar call. Mais que suficiente, ele vai tomar. E aí, olha o limp da maldade ali. Bruno Jardas na pensativa, dama de espadas, 10 de espadas, opta pelo check. Que homem, que fenômeno. Impressionante, o radarzinho sempre ligado. Tá ligado, ele pega o flush draw. Poderia ter chovado essa mão pra flop, com certeza, né, Calil? 20 blinds contra o limp do botão, que vai foldar bastante ainda, vai dar bastante limp fold, mas ele opta pelo check. Vê o flop de graça, fica do flush draw, duas overcards. E o vilão não apostou no flop, né, Calil? Acho que ele pode liderar essa mão, acho que ele deve liderar, na verdade. Já apostou ali 1.15. E o Bokarev tem ainda a broca agora, né? A broca... Se bem que a broca, o bordo segue, né? Não é a broca, não é tão boa assim, né? Porque aí iria splitar. Mas tem duas overcards. E a flush para o Brasil, senhor Caio Braz. E a flush para o Brasil, vamos! Ai, fiz chamado pré-flop, né, Calil? Bateu os flush lá já para mais 20 blinds. Mas tá bom, aí tá muda bom, tudo, tá bom, Caio. Pode. Aí muda tudo, Caio, um braço. Não tem problema, vamos que vamos. Já vamos betar o River agora ali, provavelmente. Ou não, deu check. Tentar induzir o vilão ao erro agora. Fazer com que ele blefe sua mão. Ou vai ser sensacional, save, hein? Ali, mas o vilão checando atrás. Ali, né? Ele acabou entendendo que tinha algum valorzinho de showdown. Dá o check Exatamente. Atrás e puxa o pote. Puxa o pote. Acabou não ganhando muita ficha, né? O dama 10 suited, mas tudo bem. Estamos no jogo ainda, 22 blinds. Tem que tentar arrumar uma dobrinha aí pra respirar melhor, ter mais jogabilidade, né? Quando começar a tribetar light e tudo mais. 10 valet off agora. Ele não chovou o 10 e dama suited, então me leva a crer que ele não vai chovar o 10 e valete. Tá vendo o showdown dele na outra mão, né? O Wise 8 do vilão, que tava dando limp call naquela situação. Naturalmente ele deu check atrás agora com 10 e valete. O vilão acerta o 7 no flop. Mas o brasileiro tem broca e duas overcards. Tem a sua equidade também na mão, né, Calil? Vamos ver se ele vai optar pelo lead mais uma vez. A gente já viu que o Bokarev, quando ele dá check flop, ele não fold turn, né? Acho que o Bruno percebeu isso também. Jardim também detectou, né? Duas overs de broca. O cara dá. Toda vez que ele dá check flop, ele não fold o turn. Então não vou nem apostar o turn aqui, vou dar check de novo. E olha lá, agora o brasileiro acertou mais uma. E River apostar, né? Do sabor para o Brasil, hein? Vamos sabor. Meter um overbet aí, Jardas? É um. Nem que seja um 3.2 ali, né, cara? É 6 blinds. Nossa, meteu logo 6 big blinds, que homem. É, uma bela overmatch, né, Calil? 6 blinds tentando extrair o máximo mesmo do vilão. Tentar tomar um hero call ali do 9, do 8, desconfiado. Até mesmo o 6, né, que seguiu também. Que não vai foldar nunca, mas dessa vez o vilão não tinha jogo pra pagar, acabou foldando. Seguimos com 22 blinds. Perfeito, Caio. O limp do brasileiro com as e 4. A ação vai para o jogador Bokarev, que está ali na pensativa, aumenta para 3.5 blinds. E o brasileiro manda tudo, all in call, na tela do grupo Super Poker, 8, 2, 3, 7 e valete. E GG para Bruno Jardim, Bruno Jardas, está aí na sua tela. Parabéns, claro, ao Bokarev, $1.200.000, mas que homem é Bruno Jardim. Arruma 922
$1,000 numa quarta-feira. Que fenômeno! Resultado espetacular do brasileiro. Parabéns também, claro, a todos os mesa finalistas. Aqui na nossa reta final, na quinta colocação, ficou o craque Denis Ramos, $240 mil. E na oitava colocação, o Raça Negra, jogador Neville Santos, puxa $75 mil. Caio Braz, que maravilhoso, cara, que demais. Cara, que demais, cara. Foi muito bacana ver os brasileiros jogarem essa mesa final. Três representantes, como você falou, o Neville Costa acabou caindo em oitavo lugar da primeira mão da FT. Ele deu raise, tomou tribete do Big Blind e era o jogador mais agressivo da mesa final, com certeza. Acabou chovando 10-9 suited e trombou a Easy Ray, caindo na oitava colocação. O Denis Ramos também jogou um poker de altíssima qualidade, acabou caindo em quinto lugar, garantindo $240 mil. E o brasileiro Bruno Jardim, Bruno Jardas, segundo lugar no Deveno, $922 mil. Parabéns demais para o Bruno. Eu confesso que eu virei fã do Brunão pelo jogo dele, pela agressividade. Ele pega os spots mesmo, né? Ficou de 4-bet com rei 5 off, limp reis na blind war com 8 e 2 contra o cara que tava pressionando ele, 4-bet de novo, quase 7. Enfim, o cara pôs pressão, conseguiu escapar em diversas situações, inclusive dando hero folds também, aquele dama valete off contra o time to rip, que os dois tinham top pair, só que o vilão tinha rei vala, ele tava atrás e conseguiu achar um fold, ganhou o pay jump por conta disso. Então, além de saber pressionar o pessoal, não ser pressionado, ele soube foldar também as suas mãos, e não é à toa que chegou lá fazendo a HU de Venom, puxando quase $1 milhão e dando muito orgulho pro Felipe Ketzer, que tá agora na piscininha, tomando sua cervejinha, assistindo o seu cavalinho puxar essa forra. Ele que postou no Instagram que o time dele não faz ghost, ele não acompanha os caras, tá certíssimo, totalmente antiético. E o homem tá lá confiando no seu cavalo, porque ele ensina os caras a jogarem reta final. E eu concordo com esse pensamento, também acho totalmente antiético. E tem que ensinar os caras a jogar FT mesmo, saber jogar mesa final. Então, parabéns pro Bruno. Eu que, inclusive, tô com o meu time agora também, Caio Braz Poker Team. Acabei de abrir um time, inclusive, tô com vagas abertas lá. Vocês podem me chamar no Instagram, Caio_Braz_SP, para conversar comigo. Também sou totalmente a favor de não utilizar essa prática. Então, duas vezes parabéns pro Bruno Jardas, que representou realmente o time dele, jogando sozinho lá, batendo o peito, foi lá, puxou $922 mil. Parabéns demais pro Bruno e para todos os brasileiros que representaram muito bem o nosso país, Calil. Meu querido Caio Braz, antes da gente encerrar essa transmissão, eu queria deixar uma mensagem importante, que é o seguinte: toda a transmissão que o Grupo Super Poker traz para a comunidade de poker do Brasil, ela vem através de um investimento. O investimento que é do Grupo Super Poker, que traz comentaristas de altíssimo nível, que traz a gente, a equipe de transmissão, uma super equipe que vem aqui, que fica de suporte com a gente, e claro, tem um patrocínio de um site de poker que vem aqui trazer todas as informações, tudo para a comunidade de poker brasileira. Quando uma plataforma de notícias de pôquer dá um spoiler na timeline do Instagram pela primeira vez, como aconteceu lá no PCA, é lamentável, é evidente, todo mundo erra, é triste porque prejudica quem está assistindo a transmissão e, obviamente, prejudica quem está pagando a transmissão. E a comunidade pôquer é uma comunidade muito unida, que as pessoas se gostam muito, têm muito carinho uma pelas outras. Na hora que ela repete um post e dá um spoiler para quem está ali assistindo a transmissão, isso deixa de ser um erro e é um negócio que é o seguinte: passa a funcionar metade como pirraça e metade como o papel de ridículo, porque é absolutamente ridículo que alguém se preste ao papel de fazer isso pela segunda vez depois de fazer pela primeira. Então, eu só aponto aqui que é absolutamente lamentável, né, que os patrocinadores, que os seguidores reconheçam isso, mas eu agradeço a nossa comunidade que lá no chat não deu spoiler, né, 99% das pessoas que vieram aqui assistir assistiram, eventualmente alguém falou: olha, deram spoiler por aí, mas nem falaram quem que era. Que demais, muito obrigado.
a todos vocês que assistem a nossa transmissão e eu vou para palavras finais. Muito obrigado, Américas Cardroom, por nos convidar para essa transmissão fantástica. Agradeço demais a nossa equipe técnica. Ariel, muitas graças. Amigo Caio Brás, uma honra trabalhar do seu lado e principalmente a você, espectador, a você, espectadora, jogador e jogadora de pôquer de todo o Brasil. É uma honra ter vocês conosco e logo, logo estaremos aqui de volta para mais transmissões. Pô, valeu demais, Calil. Obrigado mais uma vez. Sempre um prazer enorme trabalhar com você. Obrigado a todos pela presença. A Mercer's Card, um grupo Super Poker, todo mundo que pôde proporcionar esse momento para nós. Valeu demais a todos. E como eu falei antes, né, Calil? Era uma mesa final de DVN com jogadores tão experientes. Não foi só uma transmissão, foi uma aula de mesa final, inclusive do brasileiro, do Bruno Jardas, que proporcionou vários momentos muito bacanas pra gente aqui. E diga lá, Calil, tem palavras finais ainda aí? Só falar, porque eu agradeci a todo mundo e não dei os parabéns. Né? Parabéns, Neville. Parabéns, claro. Querido Denis Ramos. E parabenzaço, Bruno Jardas, quase $1 milhão mais rico. Vamos que vamos, Brasil. Muito obrigado. Valeu, galera. Tamo junto. Até a próxima. If you're a micro-stakes poker player, then the Winning Poker Network is turning your dreams into a reality this February. We're calling it our Dream Tournament, as it's our biggest micro-stakes tourney ever with a $100,000 guaranteed prize pool for just a tiny $2.50 buy-in. Want in? Then qualify through one of the daily Day 1 flights from February 5th to 26th. Day 2 will also be on Sunday, February 26th, and the final table will take place on Monday, February 27th. In total, almost 1,200 players will finish in the money. And if all that isn't great enough, we'll also be running our famous OSS Cubed tournament series at the same time. So don't miss your chance to win a part of $100,000 for just a couple of bucks. Play in our Dream Tournament starting Sunday, February 5th. Somos apenas America's Card Room. Nós somos a sala de pôquer do mundo. Um lugar onde todas as pessoas se reúnem para desfrutar do jogo que todos amamos. Todos somos únicos, competitivos e sempre nos esforçamos para ser os melhores. Mas no final do dia, contra todas as probabilidades, vamos com tudo. Juntos. Card Room. Greatness awaits.
somos apenas America's Card Room. Nós somos a sala de pôquer do mundo. Um lugar onde todas as pessoas se reúnem para desfrutar do jogo que todos amamos. Todos somos únicos, competitivos e sempre nos esforçamos para ser os melhores. Mas no final do dia, contra todas as probabilidades, vamos com tudo, juntos. If you're a micro-stakes poker player, then the Winning Poker Network is turning your dreams into a reality this February. We're calling it our Dream Tournament, as it's our biggest micro-stakes tourney ever with a $100,000 guaranteed prize pool for just a tiny $2.50 buy-in. Want in? Then qualify through one of the daily Day 1 flights from February 5th to 26th. Day 2 will also be on Sunday, February 26th. And the final table will take place on Monday, February 27th. In total, almost 1,200 players will finish in the money. And if all that isn't great enough, we'll also be running our famous OSS Cubed tournament series at the same time. So don't miss your chance to win a part of $100,000 for just a couple of bucks. Play in our Dream Tournament starting Sunday, February 5th. If you're a micro-stakes poker player, then the Winning Poker Network is turning your dreams into a reality this February. We're calling it our Dream Tournament, as it's our biggest micro-stakes tourney ever with a $100,000 guaranteed prize pool for just a tiny $2.50 buy-in. Want in? Then qualify through one of the daily Day 1 flights from February 5th to 26th. Day 2 will also be on Sunday, February 26th. And the final table will take place on Monday, February 27th. In total, almost 1,200 players will finish in the money. And if all that isn't great enough, we'll also be running our famous OSS Cubed tournament series at the same time. So don't miss your chance to win a part of $100,000 for just a couple of bucks. Play in our Dream Tournament starting Sunday, February 5th. Somos apenas America's Card Room. Nós somos a sala de pôquer do mundo. Um lugar onde todas as pessoas se reúnem para desfrutar do jogo que todos amamos. Todos somos únicos, competitivos e sempre nos esforçamos para ser os melhores. Mas no final do dia, contra todas as probabilidades, vamos com tudo, juntos. Greatness awaits.